Nutrição e atividade física, aula 3, proteínas, professor Renato Nunes, nutrição, ciência e equilíbrio. Olá, sejam bem-vindos a mais uma aula de nutrição e atividade física. Hoje, vamos falar sobre proteínas. Vamos à nossa aula? O objetivo dessa aula é compreender a importância da proteína na prática esportiva, contextualizar a ingestão, digestão, absorção e metabolismo de proteínas. Vamos falar também e conhecer as principais características das proteínas e questionar a ingestão de proteínas na prática clínica do nutricionista. Vamos avaliar criticamente a dieta hiperproteica versus atividade física. Para a gente se situar, os principais temas abordados hoje vão ser proteína e nutrigenômica, as proteínas, classificação, características das proteínas, as suas funções, digestão de proteínas, absorção, turnover proteico e metabolismo proteico. Vamos falar também um pouquinho sobre colágeno, fatores antinutricionais, aminoácidos, metabolismo de aminoácidos, características de proteínas e avaliação da qualidade das proteínas. E aí a gente vai entrar em score químico, e tem uma parte bem legal nessa aula que fala sobre isso. Regulação hormonal, proteínas e doenças, whey protein, disbiose, metabolismo proteico, exercício e aqui um presente. Nós vamos falar sobre fitoterápicos que podem ajudar no desempenho de atletas e na prática de atividade física. O que, que existe comprovado e o que não existe. Nós vamos começar com três e vamos citar alguns outros. Vamos lá? Então, começando a nossa aula, vamos falar sobre o que são proteínas. Né? São polímeros lineares construídos em séries com 20 tipos diferentes de aminoácidos. As estruturas dos organismos animais dependem das proteínas para sua constituição corporal. A proteína é o grande construtor do nosso organismo. E aí, o que, que tudo isso tem a ver com genômica nutricional? Pois é, quando você pensa em proteína, você pensa em síntese proteica. E na síntese proteica, é óbvio que você vai pensar em DNA, em RNA. E a gente vai olhar isso lá na frente. Porém, todas as proteínas que você faz síntese vêm a partir do seu DNA, que vai ser expresso ou que vai estar silenciado. E aí, o que você come ou deixa de comer faz uma grande diferença na expressão desses genes e, consequentemente, na expressão dessas proteínas. A gente já falou sobre isso um pouquinho lá em carboidrato, mas aqui vale a pena ressaltar. Tudo que você come ao longo da sua vida vai impactar até a quinta geração, ou seja, os seus filhos, netos, bisnetos, tataranetos, todos esses indivíduos, eles vão ter sobre o organismo deles uma importante contribuição do que você fez durante a sua vida inteira. Então, vale a pena ficar atento. Vamos entender um pouquinho dessa síntese proteica? Bom, todos nós possuímos o nosso código genético. E aí nós temos os cromossomos. Então vamos pegar um pedacinho desse cromossomo, vamos pegar aqui um pedaço, né, um lado só do cromossomo, e a gente vai ter isso daqui. Se eu ampliar um pouquinho mais esse cromossomo, é isso aqui que eu vou ver. Bom, se eu pegar esta parte e ampliar um pouco mais, eu vou ver essa estrutura. Se eu pegar uma parte dessa estrutura, é isso daqui que eu vou ver. O que é isso? É o meu fio de DNA enovelado entre 8 proteínas chamadas estomas. Quando esse fio de DNA está envolto nessas proteínas, ele não se expressa. Então eu digo que ele está metilado, ok? Se ele está metilado, não vai haver nenhuma manifestação do código de proteína que está aqui. Se eu abrir, então, esse pedacinho aqui, é isso aqui que eu vou ver. Né? Então, esse é o meu DNA. Ok. Feito isso, eu preciso entender que dentro do meu DNA eu tenho as bases nitrogenadas. E essas bases nitrogenadas fazem códons. Quando eu tenho 3 bases nitrogenadas, eu digo que eu tenho um códon genético. E aí, se eu tenho, por exemplo, 3 uracilos, na hora que eu ler isso lá no RNA, eu vou dar o código para que uma fenilalanina se junte a esse RNA, a esse processo de construção de proteína. E assim eu vou fazendo para cada uma
desses códons. Então, para cada aminoácido, eu tenho um códon. Alguns aminoácidos têm mais de um códon. Então, por exemplo, a leucina, UUA, UUUG. A mudança desses códigos acaba alterando a conformação do aminoácido e, por consequente, a conformação da proteína. É isso que a gente chama de mutação. Então, por exemplo, se eu tenho um UUU, eu vou ter uma fenilalanina que vai se ligar nessa molécula. Mas se eu trocar esse último U por A, o que acontece? Ao invés de uma fenilalanina, vai se ligar uma leucina. E isso pode mudar completamente a conformação dessa proteína. Como é que vai ficar, então, esse meu RNA? Então, eu tenho o meu DNA, eu vou fazer a leitura de um pedaço desse DNA e vou fazer uma fita de RNA. Então, esse RNA é o meu RNA mensageiro. É o que carrega a sequência, né, de bases nitrogenadas e os códons. E aí, a partir daí, eu vou construindo a ligação dos aminoácidos através de ligações de peptídeos, né, eu digo que são ligações peptídicas, e para fazer isso, eu vou precisar, então, do RNA transportador, que vai trazer, então, né, o aminoácido, e vou precisar do RNA ribossomo, que é dividido em duas partes, e a cada parte tem um peso, né, e aí esse peso... Eu vou chamar, então, esse RNA de 5S e esse aqui, né, de 18S, ok? Bom, e aí eu vou construir a minha proteína. Então, eu tenho uma fita de RNA, eu tenho aqui o ribossomo, aqui o RNA transportador, e ele vai trazendo, então, os meus aminoácidos. E aqui eles vão se ligando através de uma ligação peptídica. Tá? A partir dessa ligação peptídica, então, eu vou ter uma proteína. Mas olha que interessante, o que acontece? O meu RNA, ele é bastante, ele é grande, né? Então ele é uma cópia do meu DNA. Eu faço, então, a transcrição, só que eu vou ter uma quebra, uma clivagem. Então eu vou ter pedaços que eu chamo de exon e pedaços que eu chamo de intron. O que acontece? Todos esses introns, eles são eliminados. Então, na verdade, o que eu copio lá naquela tira, né, de RNA, o que eu copio aqui atrás, é esse pedacinho aqui que foi processado. Tá? Por que que o corpo faz isso? Existem várias teorias, mas uma das teorias que, né, mais se diz é que é para proteger a própria leitura do RNA de erros. Então, você tem uma fita grande que pode estar, né, ter alguns pedaços que estão errados. Então, de tempos em tempos, a própria célula tira um pedaço para minimizar os possíveis erros que aconteceram. A esses pedaços que são retirados, a gente chama de intron. Continuando, então, na formação das proteínas, eu vou precisar de aminoácidos. E é interessante falar que existem 200 aminoácidos, mas os mamíferos só usam 20 desses aminoácidos para construir todas as proteínas que existem no nosso organismo. Então, as cadeias de proteína se baseiam na formação de ligações peptídicas entre aminoácidos constituintes, resultando na denominada estrutura primária. Então, a estrutura primária é a sequência de aminoácidos. A partir desta sequência, então, eu tenho uma estrutura primária. Além disso, né, eu vou ter a estrutura secundária, terciária e quartiária. O que que acontece? Se todas as células são iguais, né, por que as diferenças? E aí é bastante interessante. A partir do controle da expressão gênica. Então, eu vou ter essa expressão gênica que vai depender do ambiente, da fase da vida, do tipo de gene e do tipo de célula. E aqui, no ambiente, uma das coisas que mais influenciam a expressão gênica é a alimentação. E veja que você come de 3 a 6 vezes por dia. Então, cada vez que você se alimenta ou que você deixa de se alimentar, e dependendo do tipo de alimento que você consome, você vai ter uma influência nessa expressão gênica. E aí o entendimento dessa nutrigenética, ou da nutrigenômica, ou da genômica nutricional, que engloba tudo isso, além da epigenética. Bom, então o que que acontece? Voltando às estruturas, eu vou precisar, então, dessa estrutura linear. E aí,
Para cada conformação de proteína, eu vou ter uma propriedade. Então, a propriedade depende dos aminoácidos constituintes, da sequência, das interações, resultando em uma atividade biológica e um valor nutricional. As orientações espaciais das proteínas correspondem às estruturas secundárias, né, terciária e quaternária. Então, aqui eu tenho um exemplo de uma estrutura secundária, né, aqui de uma estrutura primária, aqui de uma estrutura terciária e aqui de uma estrutura quaternária. É como se você pegasse um barbante e fosse enrolando esse barbante. Quando a gente faz isso, esse barbante tende a se enovelar. Se você continuar enrolando, ele se enovela mais ainda. Se você continuar enrolando, ele se enovela. Se você solta, isso vira uma bolinha de barbante. Tá? Então, isso seria a conformação quaternária de uma proteína. A essa conformação é que eu tenho o sítio ativo de ligação. Então, dependendo de como essa proteína tem a conformação, eu vou ligar ou não algumas substâncias ali. Okay? Continuando, então, essa sequência de estrutura secundária, primária, secundária, terciária e quaternária, esse esquema mostraria a estrutura primária, secundária em hélice, aqui eu começo o enovelamento e aqui eu tenho o enovelamento do enovelamento, que seria a estrutura quaternária. Bom, é óbvio que eu tenho proteínas feitas de aminoácidos, mas a natureza é sábia. E aí, não só de aminoácidos, eu também tenho de outras substâncias. A essas proteínas que têm outras substâncias, eu chamo de proteínas conjugadas. Então, são proteínas, são compostas de proteínas simples, combinadas com alguma substância da natureza não proteica. O grupo não proteico é chamado de grupo prostético. E aí, eu posso classificar essas proteínas em nucleoproteínas, glicoproteínas, metaloproteínas, fosfoproteínas, lipoproteínas. Nesse sentido, eu tenho, então, a característica das proteínas. Então, se eu tenho no meu organismo um pool de aminoácidos, significa que eu tenho uma proteína corporal, que vai estar de 200 a 400 gramas por dia, que é o que eu estou ingerindo, eu tenho uma síntese de aminoácidos não essenciais, eu vou ter um pool de aminoácidos no meu organismo, e aí, a partir de tudo isso, eu vou ter a síntese de compostos nitrogenados, em torno de 30 gramas por dia. Síntese de proteínas corporais, de 300 a 400 gramas por dia, e aí, dentro desse pool de aminoácidos, eu tenho também um grupo amino, que é onde eu retiro e produzo a ureia, que vai ser eliminada no meu organismo. Além disso, nesse pool de aminoácidos, eu vou ter a cadeia carbônica, que vai ser, então, podendo ser transformada em glicose e glicogênio, corpos cetônicos, ácidos graxos, CO2 e água. Então, veja que eu tenho aqui de 200 a 400 gramas de proteína no meu corpo e eu tenho uma síntese de 300 a 400 por dia. O que significa isso? Que o meu corpo está em constante mudança. O tempo todo eu estou produzindo e degradando proteína. A proteína, de forma alguma, é uma molécula estável no organismo. Ela está sempre mudando, se alterando, se degradando e se reconstituindo. Continuando, então, eu preciso fazer o transporte dessas proteínas. E aí vamos falar primeiro de transporte no músculo. Eu tenho, então, meu aminoácido no músculo e eu vou ter vários sistemas de transporte no meu músculo. Eu tenho, então, o sistema A, sistema ASC e o sistema L. O sistema A vai transportar aminoácidos neutros, como alanina e a glicina, alta afinidade para esses aminoácidos, mas baixa capacidade. Depende de sódio e é responsivo à insulina, ou seja, a presença de insulina melhora esse transporte. O sistema ASC, sódio, também precisa, não responsivo à insulina, capacidade e afinidade média, serina e cisteína. E o sistema L, baixa afinidade, alta capacidade de transporte, sódio dependente, não responde à insulina e aminoácidos de cadeias ramificadas e aromáticos. Além desse sistema, eu vou ter um sistema NM, de alta capacidade, baixa afinidade, precisa de sódio, responde à insulina. E aqui entra a glutamina, 30 a 40 vezes mais no músculo do que no sangue. Asparagina e histidina. Tem também o aumento em acidose, corticosteroides, em traumas, queimaduras,
sepse devido ao efluxo pelo aumento de sódio no músculo. Então, nessas situações, a gente vai ver lá na frente, eu vou precisar mais desses aminoácidos. O sistema XAG tem uma alta afinidade, baixa capacidade, precisa de sódio, né? Não precisa de sódio, mas precisa de hidrogênio. Eu vou precisar ter, então, o glutamato e o aspartato, um gradiente 50 vezes maior no músculo que no sangue, apesar da captação ser realizada em 24 horas. Vamos pensar, então, nessas estruturas e vamos olhar o esquema seguinte. Eu vou ter, então, a proteína da dieta, ok? E aí eu vou quebrar essa proteína e vou ter aminoácidos no sangue. Tem também a proteína do corpo, que vai ser degradada, quebrada, e vão ter, então, os aminoácidos livres lá no sangue. Esses aminoácidos vão ser, então, o pool de aminoácidos dentro do músculo. E aqui eu tenho uma célula muscular. O que vai acontecer? Eu tenho a proteína miofibrilar, a quitina e miosina. Eu tenho a proteína não miofibrilar, que são as outras proteínas musculares. Eu vou ter a transaminação, que é a troca, né, do radical. A desaminação, que é a retirada de NH3, e a oxidação. Tá? Todos esses processos vão acontecer dentro da célula muscular e é por isso que eu tenho o crescimento ou a diminuição da massa magra dentro do organismo. Vamos entender melhor isso através das funções das proteínas. Como é que as proteínas funcionam? Elas têm as funções de catalisar reações metabólicas, então elas funcionam como um grande acelerador, né? Como uma força que impulsiona. São compostos que regulam, né, o meu metabolismo, haja visto os hormônios. Transporta nutrientes, a albumina é um exemplo clássico de transporte, exibe ações contráteis ou de motilidade, a gente sempre pode pensar na cauda, né, do espermatozoide, promover proteção e defesa dos nossos anticorpos, que a gente tem precisado tanto ultimamente, atuar como um anticongelante, bem interessante, base estrutural para os hormônios e também para os anticorpos, contribui para a regeneração e para o reparo celular. É bastante coisa. Então vamos resumir isso num quadro. E aí, veja bem, eu tenho a proteína, eu tenho proteínas então, estruturais, proteínas motoras, proteínas hormonais, proteínas que são enzimas, proteínas que relacionam anticorpos, ao transporte, proteína de reserva, nucleoproteínas e proteínas de membranas. Mas vamos pensar na importância de tudo isso para as proteínas, vamos colocar isso na prática. Como é que eu vejo a proteína no meu organismo? Onde ela efetivamente é necessária? Se você ainda tem alguma dúvida, olha só esse quadro. Vamos pensar em hormônios, então. Tá? Quais são as proteínas que se relacionam aos hormônios? Insulina, prolactina, ocitocina, glucagon, gastrina, leptina. Provavelmente você já ouviu falar de todos esses hormônios. Olha os neurotransmissores. Dopamina, serotonina, melatonina, GABA, norepinefrina e endorfina. Guarda a dopamina. Lá no final da aula, você vai lembrar desse nome. E aí eu vou falar assim, ó, lembra da dopamina? Olha aqui. Enzimas, quinase, catalase, lipase, protease, polimerase e redutase. Posso pensar também em receptores de membrana. A gente tem, além da insulina como proteína, a gente tem um receptor de insulina. Receptores APO e APB, receptores muscarínico, nicotínico, de célula T, de mecanorreceptores. Tenho também as proteínas que são transportadoras, a albumina, a RBP, que é uma proteína ligadora de vitamina A, os glúteos, que a gente falou lá no carboidrato, lembra? As hemoglobina, a hemoglobina, o HDL e o LDL, que são famosos, a transferrina e proteínas de defesa. Anticorpos, proteína C reativa, que a gente dosa para saber a inflamação do organismo, imunoglobulinas, sistema complemento, defensinas e interleucinas. É bastante coisa, né? Bom, imagina tudo isso funcionando de uma forma orquestrada no seu organismo. É fantástico entender isso. Tá? Então, para tudo isso começar, primeiro eu tenho que fazer a digestão, concorda? Então vamos dar uma repassada rapidinho na digestão de proteína, só para a gente recordar? Então eu tenho lá o triptofano, tá? E aí, que se transforma em tripsina, o quimiotripsinogênio, que
quimiotripsina, a proelastase em elastase, procarboxipeptidase em carboxipeptidase, aminopeptidases, né, na membrana da borda em escova das células, e peptidases intracelulares, di- e tripeptidases, que aí vão ser sintetizadas na forma já ativa, porque já estão lá na membrana da célula. Vamos, então, aumentar um pouco esse esquema, ok? Eu vou fazer uma alteração aqui do nosso passador, e aí, olha só, eu tenho, então, a proteína da dieta. Aqui, ó, proteína da dieta. Eu vou ter as enzimas digestivas e a proteína endógena. Eu vou ter, então, a secreção proteica. Lembrando que quando eu como alguma coisa, a enzima que vai digerir a minha comida também é uma proteína, tá? Então, aqui, eu vou ter a digestão dessa proteína, e aí o nitrogênio fecal, né, vai ser liberado. Eu vou ter a absorção. Vou absorver na forma de aminoácido ou de pequenos peptídeos, tá? Então, aminoácido sanguíneo, eu vou ter, então, o uso desse aminoácido, né, no anabolismo ou no catabolismo. Se eu for fazer um anabolismo, o que, que eu vou fazer? Síntese proteica. Eu vou sintetizar mais proteína. Para onde? Tecidos, plasma, hormônios e secreções proteicas, que a gente vai usar no processo digestivo, voltando para cá. Além disso, específicas, funções específicas dos aminoácidos essenciais que a gente vai ver lá na frente, síntese de aminoácidos não essenciais. E se eu tiver um catabolismo? Eu vou pegar o nitrogênio, né, o esqueleto de carbono. O nitrogênio se transforma em ureia, o esqueleto de carbono em energia. E lá no sangue, se eu tiver, por exemplo, lesões, eu vou ter a pele, né, eu vou perder através da pele no suor, no cabelo, nas células descamadas, tá? E pelos rins também, aminoácidos e amônia. Então veja, esse esquema todo é o esquema que você tem de digestão e utilização da proteína. Tá? Se eu começar a pensar isso na célula, eu vou olhar esse esquema aqui. Então eu tenho a proteína, tá? E aí todas as enzimas digestivas, os oligospeptídeos, e aí olha só, oligospeptídeos com três ou mais resíduos, eu vou então ter a aminooligopeptidase, e aí ele vai quebrar esses oligospeptídeos, tá? Eu vou ter então esses transformados em aminoácidos, aqui eu vou ter os oligospeptídeos penúltimas, prolinas e alaninas, tá? E aí eu vou ter a dipeptidilaminopeptidase, que eu vou quebrar também a peptídeos, ditripeptídeos e aminoácidos. Esses aminoácidos, então, vão ter aminopeptidase. Aqui, proteínas transportadoras de peptídeos que vão entrar no meu organismo. Eu vou quebrar esses peptídeos até aminoácidos. Aqui, proteínas transportadoras de aminoácidos e eu vou chegar até aminoácidos. Então, a ideia é a gente transformar a proteína em peptídeos e esses peptídeos em aminoácidos. E, às vezes, esses pequenos peptídeos entram no nosso organismo. E, dependendo de qual alimento eles são, eles podem levar a um processo inflamatório. Quando o intestino está fragilizado, por conta de uma disbiose, a gente tem o que a gente chama de racha intestinal. Então, as células que são juntas, né, elas são juntinhas assim, a gente tem, então, ali a junção tipo GAP, os plasmodésmos, os desmossomos, que unem essas células. Quando as células, o intestino está inflamado, essas células se separam. E aí, ao invés da proteína passar por dentro da célula, ela vai passar por entre a célula. E isso aumenta o processo inflamatório. Então, por isso que o intestino é tão importante na nutrição e na digestão, absorção e metabolismo de proteínas. Então, eu vou precisar, dentro desse processo, né, de uma produção diária, né, de manutenção de pH. Eu vou ter uma composição inorgânica do processo digestivo e uma composição orgânica. Nessa composição orgânica, a composição inorgânica é o ácido clorídrico. Na composição orgânica, eu vou ter as mucinas, o fator intrínseco, que é acionado por essa diminuição do pH, por isso que é tão importante, né, você manter o seu estômago funcionando bem, e o pepsinogênio. Então, tudo isso vai funcionar dentro, né, do nosso estômago, para depois ir para o nosso intestino. Tá? Então, lembrar da importância. Para quem toma muito medicamento para estômago, como, por exemplo, os prazol da vida, né, pantoprazol, omeprazol, eu vou ter uma alteração desse pH, eu vou ter uma alteração desse fator intrínseco que não vai ser ativado. E o que acontece? Essa diminuição
do pH estomacal facilita com que a H. pylori suba até o estômago. E ela consegue fazer uma mucosa, né, em volta dela, que é um tipo de uma mucina, que vai proteger essa bactéria. Por isso que é tão complicado combater. A H. pylori está no nosso organismo. Ela deveria estar na primeira porção do intestino. Quando você começa a tomar muito medicamento ou alterar o pH do seu estômago, diminuindo a quantidade de ácido clorídrico ou do pH, você tem a migração dessa bactéria. Tá? E com isso também você acaba tendo o que a gente chama de síndrome fúngica, tá? Que é uma condição do organismo muito importante atualmente e que hoje é reconhecida pelos nutricionistas como um problema. Então a síndrome fúngica ela precisa ser tratada, e uma das formas de tratar a síndrome fúngica é você corrigindo o pH do estômago. Mas isso é para uma outra história. Vamos falar então dessa digestão. Eu vou ter então a digestão de proteínas, né, e a absorção de aminoácidos e peptídeos. Então eu vou ter 40% de aminoácidos livres, 60% de peptídeos de 2 a 8 resíduos, o transporte da PEPT1, né, a velocidade de absorção ela é constante, então não adianta você consumir muita proteína, você tem uma velocidade de absorção que é limitada, então você consegue absorver até um determinado ponto e mantém isso. Se você consome muita proteína, essa proteína vai acabar não sendo absorvida, vai apodrecer, e aí a gente tem a ação da cadaverina e da putrescina, que dão aquele odor característico nos gases. Tá? Necessidade de sódio. Existe competição dentro dos aminoácidos para absorver, a gente vai ver isso lá na frente. Existe, então, esse transporte basolateral, que eu vou mostrar logo em seguida. A presença de sódio lá no sangue e as células intestinais que não precisam de sódio. Vamos resumir isso num esquema que fica mais fácil para a gente mostrar. Então, o que eu vou ter nesse esquema? Olha só, aqui eu vou ter, então, uma membrana, tá, lá no intestino, o sódio vai para dentro, o hidrogênio para fora, e eu tenho a PEPT1 que vai transportar esse peptídeo. Ele é transportado, então, para dentro da célula. Na célula, eu vou ter as peptidases, e eu vou quebrar esse peptídeo em aminoácidos. Esses aminoácidos, então, vão para a corrente sanguínea. Veja que aqui, ó, o sódio sai de novo, tá? E aí eu tenho o potássio entrando. Aqui eu tenho o gasto de ATP. Então, a partir daqui, então, eu tenho o transporte e alguns peptídeos acabam também sendo transportados de forma integral, tá? Lá para a corrente sanguínea. Então, o que eu tenho nesse sentido? Eu vou ter a hidrólise, polipeptídeos, oligos, dipeptídeos e aminoácidos. Os enterócitos do intestino delgado vão fazer transporte ativo, transporte facilitado, né, vão transportar moléculas grandes e vão usar carreadores para isso. Os peptídeos são hidrolisados a aminoácidos dentro da célula e, finalmente, esses aminoácidos vão ser liberados para a corrente sanguínea, como a gente mostrou nesse esquema. Vamos pensar, então, nesse turnover proteico. Né? Como é que eu vou ter essa mudança no organismo? Então, pensa num homem de 70 quilos, tá? 12 quilos de proteína, mais ou menos 230 gramas de aminoácidos livres, 7 quilos de proteína muscular, sendo que 66% dessa proteína toda é a proteína contrátil no músculo. 130 gramas são presentes os aminoácidos no espaço muscular. A relação de água-proteína é de 4 para 1. Então, cada grama de proteína vai precisar de 4 ml de água. Se eu coloco 1 grama de aminoácidos, né, ou de proteínas dentro da célula, eu vou colocar automaticamente 4 ml de água. Pensa então lá na frente, quando a gente for falar sobre o whey protein, da importância disso. Tá? Para aumentar então 1 quilo de massa de músculo, eu vou precisar então de 200 gramas de proteína. Como assim, Renato? Agora você confundiu minha cabeça. Lembra que eu te falei que cada grama eu preciso de 4 de água? Então, se eu tenho 1 grama de aminoácido ou de proteína, eu vou ter 4 ml de água. Isso dá 5. Se eu tiver 2, me dá 10. Se eu quero aumentar, então, 1 quilo de massa, né, eu quero fazer massa magra, quero fazer músculo, o quanto de proteína, efetivamente, eu vou ter que consumir? O quanto de aminoácido eu tenho que colocar dentro da minha célula muscular?
Bom, eu preciso de 200 gramas de proteína. Vamos pensar então nisso. Eu quero aumentar 3 quilos de massa por mês. Tá? Eu estou fazendo atividade física e eu quero ganhar 3 quilos de massa. Eu quero ficar mais forte, né? Quero ficar bonito, o pessoal olhar para mim e falar assim, nossa, que rapaz bonito. Então, em um mês, se cada quilo eu preciso de 200 gramas, para ganhar 3, eu preciso então de 600 gramas de proteína. Beleza. Só que eu não vou consumir 600 gramas de proteína tudo de uma vez, porque em um mês é que eu vou ganhar 3 quilos. Então eu vou dividir esses 600 gramas por 30, para eu saber quanto de proteína eu tenho que consumir a cada dia. Então 600 dividido por 30 vai me dar 20 gramas de proteína. Isso mesmo. É isso que você está ouvindo. Para eu ganhar 3 quilos de massa, eu preciso de 20 gramas de proteína a mais por dia. E aí, lá na frente, quando a gente for falar de suplemento, eu vou retomar essa fala. E aí você vai entender o porquê que eu dei essa pausa. Então, eu tenho ainda um turnover de 300 a 400 gramas por dia, né, que vai ser modificado no meu organismo, e a própria alimentação já me incumbe disso. E aí eu vou ter mudança no plasma, da mucosa, no intestino, no pâncreas, no fígado e no rim. Além disso, ainda vou produzir insulina, glucagon, cortisol, né? Ainda tenho atividade física. Mas vamos retomar então esses 3 quilos. 20 gramas de proteína. Isso equivale a um bife de 100 gramas a mais por dia. É o que você precisa consumir para ao final do mês você ter 3 quilos a mais de massa magra. Claro, se você fizer atividade física. Não vá me sentar nesta cadeira e comer um bife a mais e dizer assim no final do mês, poxa, o Renato me enganou, eu comi a proteína que ele mandou, mas eu não engordei. Claro que não, você precisa fazer atividade física, ok? Combinado? Dica do Renato. Um bife a mais por dia, 3 quilos a mais de massa, desde que você faça atividade física, de preferência, se você quer ganhar massa magra, atividade física de força. Tá? Continuando então, vamos fazer um resumo dessa digestão, só para a gente voltar ao assunto. Então, no estômago, no intestino, no fígado, no sistema circulatório, no rim e no intestino grosso. Na boca, triturar os alimentos. No estômago, o ácido clorídrico, né? As proteínas. Lá no intestino, todas aquelas proteínas que a gente viu. No fígado, você vai manter o balanço de aminoácido plasmático, vai sintetizar proteínas não essenciais, né? Enzimas, lipoproteínas e albumina. Vai converter o esqueleto de carbono do aminoácido em glicose e é responsável pela síntese de 95% da ureia. O sangue vai transportar esses aminoácidos, né? E as proteínas. O rim vai ter a síntese da ureia, vai eliminar, né, fazer as condições especiais, ele elimina a ureia na urina, e no intestino elimina material não digerido que pode ser fermentado pela microbiota intestinal. Tá? Resumindo tudo isso, a gente vai ter esse quadro aqui que é fantástico. Tá? Então, por que eu estou batendo nessa tecla? Porque digestão, absorção e metabolismo de proteína é muito importante. Então eu tenho aqui as proteínas da dieta, né? Todo o processo de digestão que a gente já viu, fecal, a gente tem catabolismo, anabolismo, as funções específicas, a síntese dos peptídeos, né? Aqui a questão dos aminoácidos já, ó, triptofano, histidina, beta-alanina, ácido glutâmico, glicina, arginina, taurina, tirosina, tá? E aqui o que eles produzem. Então veja, serina vai produzir colina, triptofano vai hidroxitriptotamina, histidina, histamina, eu tenho então ácido aspartico e glutamina vão ter as purinas, e a ureia, ácido úrico e a lantoína, ácido glutâmico, ácido gama-aminobutírico, as porfirinas, as conjugações vai ao ácido hipúrico, glicina, né, também junto com esse grupo, creatina e a creatinina, arginina, metionina e histeína, vão colina e adrenalina, taurina e tirosina, noradrenalina, hormônios, tireoidianos e melanina. E aí, o que acontece quando eu fico em jejum? Né? A gente está falando de digestão, a gente está falando de absorção, de metabolismo de proteína. Mas e se eu ficar em jejum? O que será que vai acontecer?
Pensa que quando eu fico em jejum, eu acabo retirando o carboidrato. E aí, o que me sobra são aminoácidos que estão circulando. Eu vou acabar usando esses aminoácidos para transformar eles em carboidrato. Sabe por que a gente emagrece com uma dieta hiperproteica? Pelo simples fato de que 1 grama de proteína te dá 4 calorias, ok? Só que para eu transformar essa proteína em energia, eu preciso transformá-la em carboidrato. E aí depois transformar esse carboidrato em energia. E você vai falar para mim assim, ô Renato, mas o carboidrato também me dá 4 calorias. Sim, só que eu perdi energia para transformar o aminoácido em carboidrato. Então, para eu transformar o aminoácido em carboidrato, ou a proteína em carboidrato, a proteína me fornece 4 calorias, mas ela gasta 6. Então eu fico com um déficit de 2. Por isso que cada 100 gramas de proteína que eu consumo, que são utilizados como fonte de energia e não como fonte estrutural ou fonte proteica, eu acabo perdendo 200 calorias. Além disso, não consumir carboidrato faz com que eu tenha diminuição das reservas de carboidrato e, consequentemente, as reservas de água no organismo. E aí você tem a diluição também da água corporal. Você pode pensar assim, poxa, que ótimo, vou fazer uma dieta hiperproteica. Lembra que todo o excesso de proteína e toda a parte de NH3 precisa ser eliminado do organismo. E isso tem um custo, você vai causar uma acidose metabólica. Essa acidose faz com que o seu organismo funcione com mais dificuldade. Tá? Então, eu vou precisar, para ficar em jejum, 60 gramas de glicose por dia, é o mínimo que eu vou consumir, e aí eu vou ter um aumento da taxa de catabolismo de aminoácidos, vou quebrar esses aminoácidos, quando a ingestão proteica vai exceder a necessidade também. Então, se eu tirar o carboidrato ou eu consumir proteína em excesso, eu aumento a quantidade de quebra de aminoácidos. Aumento de enzimas catabólicas em dietas hiperproteicas, então ao invés de fazer a síntese, eu vou fazer a degradação. No caso de traumas também, eu vou ter diminuição e perda de massa e vou ter degradação em 24 horas dessas proteínas. A síntese dura até 48 horas, então eu posso degradar, mas eu levo 2 dias para sintetizar. Por isso que se eu faço atividade física extenuante seguidamente para o mesmo grupamento muscular, eu não consigo ter um ganho suficiente. Eu posso até ganhar, mas se eu tivesse um repouso adequado, eu teria um ganho maior. A hipertrofia, se for intenso, ela vai ser intensa na presença de uma alimentação adequada. Quando você tem todos os nutrientes e todos os compostos necessários para o organismo, inclusive o descanso, o repouso, tudo isso. Bom, tudo isso, então, a gente pode pensar nesse quadro. Eu tenho a dieta, o intestino, as fezes, a digestão, o pool de aminoácido, e eu vou ter, então, uma síntese de aminoácidos dispensáveis, ou não essenciais, e aqui eu tenho degradação de proteína e síntese proteica, e eu vou ter a proteína tecidual. Se a degradação for maior do que a síntese, eu tenho perda de massa. Se a minha síntese for maior do que a minha degradação, eu tenho o aumento da massa magra. E como é que fica, então, o consumo de proteína na atividade física? Então, eu vou ter proteínas mais bebidas esportivas ricas em carboidrato, isso já foi comprovado, eles vão aumentar a sua capacidade de fazer atividade física por mais tempo. Vão também aumentar a reidratação, vão atenuar marcadores bioquímicos de degradação muscular, então a presença de carboidrato, de proteína e de água melhoram o processo inflamatório, que a gente sempre fala que precisa ser controlado até determinado ponto, melhora a função muscular subsequente ao exercício. Tá? E o balanço proteico positivo, ele está relacionado então ao consumo de proteína com ou sem carboidrato, após o término do exercício, principalmente exercícios de longa duração, favorecendo a reparação do tecido e a recuperação muscular. Mas veja, você vai reparar isso entre 24 e 48 horas. Então, lembre-se, não adianta consumir a sua cota inteira de proteína de uma vez só. Você precisa repartir essa cota para que o tempo todo tenha aminoácidos circulando no seu organismo e ele não se transforme em carboidrato.
Lembra que o excesso vai se transformar. Então, alguns trabalhos já mostraram que se você consome 80 gramas, por exemplo, de proteína, se você consumir ela de uma vez após a atividade física, o seu crescimento é menor do que se você consumir essa proteína partido em 4 vezes ao dia. Tá? Por quê? Você vai ter um aumento dos aminoácidos no primeiro caso, muito grande, e uma queda logo em seguida, porque esses aminoácidos vão acabar sendo transformados em outras substâncias. Se você consome 4 vezes ao dia, você tem um aumento menor, mas o que vai acontecer? Quando ele começa a baixar, você come de novo, ele sobe. Quando ele começa a baixar, você come de novo, ele sobe. Quando você começa a baixar, você come de novo, ele sobe. E aí você tem um pool de aminoácidos mais constante. Com isso, você consegue fazer uma melhora do sistema de recuperação muscular. Tá? Então, como é que fica esse consumo, né, de proteína? Quanto de proteína que eu tenho que consumir? Treinos de resistência ou treinos aeróbicos? 1,2 a 1,4 gramas de proteína por quilo de peso. Atletas de força, né, os grandalhões, 1,6 a 1,7 por peso, tá? Por quilograma de peso. Quanto menor o intervalo entre o término do exercício e a ingestão proteica, melhor vai ser a resposta anabólica ao exercício. Isso é classicamente comprovado. Tá? Altas concentrações de proteínas, como por exemplo mais do que 2,6 gramas por quilograma de peso, pode provocar um desequilíbrio do ciclo de Krebs, vai alterar a produção de energia pela falta de substrato de carboidrato, aumenta as concentrações de corpos cetônicos, e aí aumenta também a acidose metabólica, aumento das concentrações de cortisol, então você vai ter uma inflamação crônica, e vai comprometer a síntese proteica. E aí você pode virar para mim e falar assim, mas professor Renato, eu conheço um rapaz que consome 5 gramas de proteína por quilograma de peso, e ele é enorme. Sim. E aí a gente está falando de pessoas que usam ciclos anabólicos. Quando você usa anabolizante, o seu organismo consegue metabolizar maior quantidade de proteína. Mas lembre-se que isso altera a produção hormonal. Então você tem o seu hormônio, a sua testosterona, e você tem os anabolizantes. A sua testosterona está aqui, e aí você não tem anabolizante. Quando você toma, você tem uma alteração dos hormônios. Se você tem muito hormônio, você não precisa de testosterona, então a sua testosterona cai. Esse ciclo vai diminuindo, vai diminuindo, vai diminuindo, vai diminuindo. Quando chega nesse nível, que é onde estava a sua testosterona, nada acontece no seu organismo. Quando abaixa desse nível é que a sua testosterona começa a subir. Os trabalhos mostram que você precisa de 2 anos a 2 anos e meio, depois de um único ciclo, para recuperar os níveis normais de testosterona no organismo. Então, para esses indivíduos, eles vão fazer um ciclo o tempo todo. E podem comprometer de forma geral o próprio organismo pelas alterações hormonais, mas principalmente psicologicamente. Sem os ciclos, nunca mais ele vai crescer daquele jeito. E para manter aquela massa magra, você precisa de níveis altos de hormônio no organismo. Ou se toma sempre, ou você vai crescer, diminuir, crescer, diminuir, crescer, diminuir, aí ó, o sabor do vento. E ao final da vida, quando você cansar de tudo isso, ou quando você parar, lembre-se que você vai ter um metabolismo mais lento. E aí você vai tender a ir à obesidade, pelo excesso de consumo de alimentos e também pela diminuição endógena dos próprios hormônios. Mas isso é para uma outra aula, depois a gente conversa mais sobre isso. Então, vamos pensar o seguinte, eu cismei e eu quero consumir muita proteína, eu vou insistir em não consumir carboidrato. Então, a ausência de glicose, de hormônios catabólicos, especialmente cortisol, aumenta a degradação de proteínas, no processo de síntese de glicose a partir de outros nutrientes. Então, se eu retiro o carboidrato e aumento a proteína, o que, que vai acontecer? Eu vou diminuir a produção de hormônios anabólicos, vou aumentar o cortisol e vou aumentar a degradação de proteínas. Então, isso dificulta o crescimento. É exatamente o oposto do que a gente pensa. E aí você pode falar assim, Renato, mas, ok, tudo isso, essa atividade física, toda essa produção, vai acabar também levando o organismo a algumas alterações e também a lesões. E quando a gente fala de lesão, a gente sempre fala de colágeno. E colágeno é proteína. Então, é sempre bom a gente lembrar que o colágeno é composto por pequenos peptídeos, que vão ser oriundos da digestão,
né, do colágeno, você quebra ele, esses peptídeos, podem ter então uma maior especificidade no depósito das cartilagens do que outras fontes proteicas. Nós temos 6 tipos de colágeno. Tá? Então, cada colágeno é para um determinado aspecto do organismo. Tem colágeno para a pele, para o cabelo, colágeno para articulação. Tá? Então, tudo isso tem que se pensar. Os trabalhos mostram que o colágeno, quando ingerido, ele vai ser quebrado até pequenos peptídeos, mas esses peptídeos eles se reorganizam diretamente nas articulações que estão com algum dano. Então, você tem uma rápida recuperação para esse local. Então, a gente pode pensar então, que quando eu vou consumir proteína, eu vou fazer atividade física, eu vou consumir essa proteína, eu também posso estar consumindo na forma de colágeno. Mas o quanto de proteína que eu vou consumir? O que a gente tem hoje? Né? 2% da proteína de uma bebida esportiva rica em carboidrato aumenta a capacidade de endurance no ciclismo quando comparado com o consumo de carboidrato sozinho. Então, colocar 2% de proteína já ajuda bastante no processo, ok? E aí, o que eu posso pensar nessa confusão toda? No nosso mapa metabólico. A aula de hoje, especialmente, está recheada disso. Vamos pensar o seguinte, vamos aumentar um pouquinho isso aqui, para a gente ter uma... Vamos dar uma ênfase aqui, ó, sempre lembrar do ciclo de Krebs, tá? Vamos dar uma ênfase nisso aqui. Eu tenho proteína, de uma forma geral, tá? Aminoácidos, então metionina, triptofano, glicina, fenilalanina. Eu tenho o carboidrato, tá? Tenho também ácido graxo. Veja que tudo isso vem para cá no piruvato. Então eu tenho um monte de aminoácidos que podem se transformar em piruvato. Tá? E esse piruvato, então, vai chegar a acetil-CoA, né? E aí olha só que interessante, o ácido graxo também chega a acetil-CoA e alguns aminoácidos também. Olha aqui a fenilalanina, eu tenho a dieta, tenho os aminoácidos, eles podem se transformar então em gordura, em triacilglicerol, triglicerídeos, em acetil-CoA, e aí voltar para o ciclo de Krebs do mesmo jeito. Vão fazer parte também, né, da síntese de colesterol, e até os esteroides, e também até as cetonas. Então veja, o tempo todo eu vou ter aminoácidos que vão estar relacionados ao ciclo de Krebs, ao ácido pirúvico, à acetil-CoA, à glicose, né, ao carboidrato, à gordura e à própria proteína. Tudo está ligado, exatamente como a gente sempre fala, que é a nutrição, interação, o tempo todo. Bom, até aí tudo bem. Então, proteína é só coisa boa. Em certa forma, tudo que vem do alimento é bom. Mas o próprio organismo tem uma relação com outros tipos de proteínas. Então, existem alguns fatores que impedem a absorção das proteínas. A esses fatores nós chamamos de fatores antinutricionais. E aí, eles não causam uma alteração tecidual ou fisiológica evidentes. Atuam com a finalidade de diminuir a eficiência do metabolismo, né? E vão interferir na absorção e na biodisponibilidade dos nutrientes. Vão relacionar-se não somente com a proteína, né? Mas também com vitaminas, com minerais, com tudo isso. O que eu vou ter como fatores antinutricionais relacionados à proteína? Inibidores de protease, então eles impedem a quebra, impedem que a enzima faça a quebra. Ácido fítico, ácido oxálico, polifenóis, fibras alimentares, inibidores de amilase e lectinas. A esses compostos, eles acabam dificultando o processo de absorção, digestão ou de metabolismo proteico. Então a gente tem que estar atento. Vamos dar um exemplo disso? Feijão e sojas crus. Então vão ter inibidores de tripsina intestinal, que vão estimular a secreção de mais proteínas pelo pâncreas. Vão produzir, então, alteração metabólica e redução do crescimento. Estes fatores devem ser inativados pela cocção. Então, quando você cozinha o feijão, quando você cozinha a soja, né, você vai fazer isso. Num turnover proteico, contínuo estado de síntese e degradação de proteína. Se eu estou o tempo todo quebrando e sintetizando, se eu tiver uma inibição de enzimas digestivas, imagina o que vai acontecer. Eu vou só estar quebrando. Tá?
quebramos a proteína, eliminamos os fatores antinutricionais, transformamos tudo em aminoácido. Que aminoácidos são esses? Qual a importância deles? Então vamos falar dos aminoácidos indispensáveis. Valina, metionina, fenilalanina, treonina, triptofano, isoleucina, leucina e lisina. Você tem uma necessidade de consumir esses aminoácidos, senão você vai entrar em desnutrição. Você tem 50% do conteúdo proteico total do ser humano, vai estar presente em apenas 4 proteínas, que são constituídas dos 20 aminoácidos. Tá? Então você tem miosina, actina, colágeno, que vai ter 25%, e hemoglobina. Essas proteínas são as proteínas que estão em maior quantidade no nosso organismo. Ela é composta por aminoácidos indispensáveis e por aminoácidos que são condicionalmente indispensáveis e por aminoácidos indispensáveis. Quando que um aminoácido é condicionalmente indispensável e quais são eles? Então, cisteína e tirosina. A cisteína é sintetizada a partir da metionina, a tirosina é sintetizada a partir da fenilalanina. Então, na ausência de cisteína e de tirosina na alimentação, o organismo produz esses aminoácidos a partir de aminoácidos indispensáveis. Okay? E além disso, eu tenho a histidina, que não é sintetizada durante a fase de desenvolvimento e crescimento e é considerado indispensável somente na infância e na adolescência e em alguns casos de algumas doenças específicas. Tá? Vamos falar então sobre a função metabólica de alguns aminoácidos. Então veja bem, o triptofano tem como produto final a serotonina. Além disso, ácido nicotínico, a tirosina, catecolaminas, hormônios, né, da tireoide, melanina, a lisina, carnitina, cisteína, taurina, arginina, óxido nítrico, a glicina vai fazer a parte M da hemoglobina, a glicina e a arginina fazem a creatina, metionina, grupos metis, glicina, taurina, ácidos biliares, glutamato vai fazer a glutationa e o glutamato as bases nucleotídicas dos nossos compostos. Tá? É muito importante você entender que hoje a gente considera o aminoácido como nutriente. E esse nutriente então tem funções específicas, inclusive de modulação hormonal no nosso organismo. Então, na formação dos compostos fisiologicamente importantes, né, de derivados de aminoácido, eu vou ter toda essa sequência, né, de transformação que é exatamente aquilo que eu falei para vocês. Então, cisteína, taurina, aspartato em pirimidinas e purinas, e aí eu vou ter o triptofano em serotonina e assim sequencialmente. O produto final de alguns aminoácidos tem bastante importância. E aí a gente pode pensar, então, por exemplo, na alanina, serina, cisteína, glicina, o ácido pirúvico. Leucina, acetil-CoA, fenilalanina, tirosina, triptofano, ácido acetoacético, arginina, né, até o ácido glutâmico, ácido alfa-acetoglutárico, metionina, isoleucina e valina, succinil-CoA, fenilalanina, tirosina, fumarato, asparagina em ácido oxaloacético. Tudo isso vai ser importante. E aí a gente vai falar um pouquinho de cada aminoácido agora. Vamos começar pela arginina. Tá? A arginina e a citrulina são aminoácidos condicionalmente, né? A arginina é um aminoácido condicionalmente, e a citrulina é não essencial. Eles são importantes no ciclo da ureia, a gente vai ver lá na frente. Importante para o catabolismo proteico, para a função hormonal. Suplementação de arginina em idosos pode aumentar a resposta favorável imune após a vacinação. Olha que importante nos dias de hoje. Então, suplementar a arginina para quem está tomando vacina. Precursor de óxido nítrico, que é muito importante na prática de atividade física, né? O óxido nítrico aumenta a perfusão do sangue, a oxigenação dos tecidos e, por isso, melhora então, toda a performance do indivíduo. Mas o excesso de arginina pode causar a vasoconstrição e o aumento da pressão arterial. Então, sempre ficar atento a isso. Usualmente, a gente tem 5,4% da ingestão proteica, né? Doenças, crescimento, estresse metabólico vão precisar de uma quantidade um pouquinho maior.
Tá? Pode aumentar o crescimento muscular, por estimular o hormônio de crescimento e a glândula pituitária, auxilia na diminuição do tecido adiposo, e a gente tem ali de 8,3 gramas por dia de L-arginina, pode aumentar a biogênese mitocondrial, o aumento do número de mitocôndrias, e com isso aumentar a quantidade de ATP e energia vital do organismo. Aumentar a síntese de hormônio de crescimento, de insulina, de prolactina, mas é contraindicado nos casos de herpes, por usar, então aí nesse caso você vai usar lisina para modular a diminuição das crises. É, quando a gente consome muita castanha, as castanhas tendem a ter mais arginina. E aí quem tem herpes tende a desencadear o processo inflamatório. É interessante, né, que a associação de L-lisina e L-arginina pode reduzir a ansiedade e o cortisol. E aí a gente recomenda em torno de 3 gramas de cada um desses aminoácidos por 10 dias. Nada disso pode ser tomado de forma indiscriminada. Tá? Quando a gente fala isso, parece que as pessoas não entendem muito bem. Então eu resolvi mostrar para vocês como é que a gente entende isso vendo, porque só falando as pessoas não acreditam. Aqui embaixo tem um link que eu vou clicar e a gente vai para a internet e a gente vai falar sobre o mapa metabólico da arginina. Então, vamos lá. Vai lá no Google, né? Você vai no Google, você vai digitar no Google a palavra Keg Pathway, tá? E aí você vai entrar nessa página aqui, Keg Pathway Data Basic, tá? Você vai clicar e quando ela abrir, você vai entrar lá e colocar arginina. Você pode escolher também o mapa, o organismo, mas a gente vai colocar só direto. Quando você abrir isso, você vai ver que tem vários mapas, várias relações, tá? Você pode brincar. Inclusive, a última fala sobre doença de Chagas e arginina. A gente vai escolher o primeiro, tá? Que é arginina, metabolismo de arginina e de prolina. Então, a gente vai abrir esse mapa, quando você abrir, e aqui você tem, então, todas as relações. Mas vamos pensar um pouquinho, né, na biossíntese primeiro de arginina, já que ela não é um aminoácido indispensável. Então, vamos clicar ali, ó, na biossíntese de arginina, nesse quadradinho vermelho. Clicando nesse quadradinho vermelho, a gente passa, então, a falar sobre a biossíntese. Então, eu tenho aqui, ó, glutamina, tá? E aí eu vou fazer todo o percurso, vou entrar no ciclo, tá? Olha aqui, eu vou produzir ureia, lembra da importância da arginina na ureia? E aqui eu também vou ter a produção de arginina. Vou aumentar isso aqui um pouquinho, só para a gente entender, ver melhor, né, para vocês verem melhor. Então, o que eu tenho? Só um minuto. Eu tenho, então, aqui, olha, a glutamina. Tá? Ó, eu tenho a glutamina. Essa glutamina, então, vai ser biotransformada, metabolismo de nitrogênio, vai entrar nesse ciclo, olha a citrulina aqui, ó. E aí eu tenho fumarato, tenho arginina, da arginina eu vou e faço a ureia, e eu faço então a excreção e produzo o CO2. Então, essa arginina, ela vai ser metabolizada, ela vai ser produzida no organismo e vai ser metabolizada. Como é que vai acontecer isso? Ó, eu venho nessa setinha aqui e chego até aqui, tá? Que foi o primeiro quadro que eu mostrei para vocês. Então, no primeiro quadro, olha lá, essa arginina foi biosintetizada, tá? E ela vai entrar aqui, tá vendo? A partir daqui, ela vai percorrer todo um caminho, tá? E vai estar relacionado a vários outros sistemas. Tá? Mas olha aqui que interessante, vamos parar aqui. Essa arginina, então, ela vai principalmente produzir óxido nítrico. Ok? Então, eu vou ter, a partir da arginina, a produção de óxido nítrico no meu organismo. Então, é interessante que não me falte arginina. Mas lembre-se que a arginina, ela é produzida no meu organismo a partir da glutamina, tá? E aí você pensa assim, então eu vou suplementar a glutamina e vou suplementar a arginina. Não é bem assim, você precisa de todos os outros compostos funcionando, porque isso tudo funciona em
em feedback. Só que além de óxido nítrico, olha só que importante. Então aqui, ó, eu tenho a produção do óxido nítrico, tá vendo? A arginina está aqui. Mas eu tenho também, ó, produção de fosfocreatina. Tenho também produção de glutamato. E aqui, ó, de prolina, tá? E piruvato. Olha todas essas bolinhas vermelhas, tudo isso se relaciona ao metabolismo de arginina. O ideal seria que você pegasse cada aminoácido e fizesse esse estudo, tentando montar uma pasta para você com as rotas metabólicas, tá? O metabolismo de cada aminoácido e vendo a importância dele. E aí você passar a modular o organismo a partir desses mapas metabólicos, ok? Isso aqui foi só para você começar a entender da onde a gente tira esses conceitos. Então, quando eu falo assim, a arginina se relaciona à produção de óxido nítrico, eu preciso saber como isso é feito e quais são essas substâncias. Então, por exemplo, se essas substâncias que estão ali até chegar ao óxido nítrico precisam de vitaminas, precisam de minerais, eu vou incluindo tudo isso numa prescrição. E aí, numa das aulas, eu vou ensinar vocês a fazer uma prescrição. Ok? A gente vai fazer uma prescrição talvez para queda de cabelo, para você entender como tudo isso funciona. Mas isso é papo para uma outra aula, e aí você vai ter que ficar me acompanhando até chegar esse dia. Vamos continuar então? Vamos falar do triptofano. Precursor de tiroxina, e aí pensa sempre no mapa metabólico. Agora é você que vai olhar esse mapa, tá? Senão a gente vai ficar aqui 5 horas só para fazer isso. Importante na formação da adrenalina, desculpa, serotonina e melatonina. Bom, só aí já é de arrepiar, né? Pode causar síndrome serotoninérgica se associado a inibidor de recaptação de serotonina. Você pode pensar assim, ah, é só um aminoácido, eu vou prescrever triptofano. E esse indivíduo não conta para você, ou conta e você não se dá conta, de que ele toma um recaptador de serotonina. Renato, que raios é isso? Citalopram, escitalopram, fluoxetina e sertralina. Esses medicamentos são prescritos por médicos, são medicamentos controlados, e eles fazem com que a serotonina permaneça mais tempo no organismo, né, e nos neurotransmissores. Quando você produz mais serotonina a partir do triptofano, ou seja, quando você suplementa triptofano, você vai aumentar a produção de serotonina. E aí você tem um excesso de serotonina no organismo. A esse excesso, a gente dá o nome de síndrome serotoninérgica. O indivíduo pode ir a coma e a óbito por essa síndrome. Bom, tirando isso, se nada disso está acontecendo, e você quer modular sono, você quer modular, por exemplo, o humor desse indivíduo sem os medicamentos, você pode lançar a mão do triptofano. Qual o melhor horário para fazer isso? Na parte da manhã. Tá? Esse triptofano, então, vai ser transformado ao meio-dia em melatonina e às 6 horas da tarde em serotonina. Ok? Uma característica importante é que o triptofano compete com a tirosina. Então, quando você for dar o aminoácido, tentar verificar os alimentos que são ricos em tirosina. Tá? Ele compete com a tirosina, com a fenilalanina, com a leucina, com a isoleucina e com a valina na barreira hematoencefálica. Tá? Então você precisa aumentar 40% de triptofano em relação aos aminoácidos neutros. Renato, como é que eu vou fazer isso? Bom, você vai ter que calcular esses aminoácidos da dieta. E aí veja que não é algo tão simples assim. Mas se você quer ser um bom profissional, você já vai ter o aminograma de todos os alimentos que você usa. Renato, o que é aminograma? Isso a gente vai ver lá na frente. Aguenta aí, fica sentado. Eu sei que essa aula é difícil, mas confia em mim. No final, você vai estar sabendo muito mais do que você imagina. E você vai fazer uma diferença enorme na vida das pessoas. Então, os carboidratos vão auxiliar a passagem do triptofano lá no cérebro, tá? Veja que interessante, por isso que quando eu tenho um processo de estresse ou quando a mulher entra no período menstrual, ela tem vontade de comer carboidrato, ela tem fissura por doce. E nesses casos você precisa aumentar o triptofano antes disso acontecer. Triptofano, serotonina, para se transformar em serotonina precisa de vitamina B6, vitamina B9, vitamina B12. Lembra que eu te falei lá da rota metabólica? É isso que você tem que olhar no mapa metabólico. Quais são
os metabolismos intermediários das substâncias de um para chegar para o outro. Aí você prescreve triptofano, vira para mim e fala assim, ô Renato, você fica enganando a gente, eu dei triptofano para minha paciente, não aconteceu nada com ela, não melhorou nada. Só que essa paciente, ela tem uma baixa ingestão de vegetais, principalmente os verdes escuros. E aí ela não consome B6, não consome B9, não consome B12. Você não vai produzir serotonina. E às vezes a única coisa que falta nesse indivíduo, que está amuado, que está acamado, que está um pouco deprimido, é você restaurar a nutrição desse indivíduo. Tá? Então, essa baixa de serotonina se relaciona a náuseas por distensão gástrica, às vezes se relaciona a bulimia, depressão e ansiedade. Um monte de gente que tem ansiedade se medica e, na verdade, só não tem uma boa bioconversão de serotonina por falta de triptofano e por falta de complexo B. No entanto, altos níveis de triptofano inibem a gliconeogênese, aumentam a glicemia e diminuem o apetite. Então vejo que aqui eu tenho um risco, principalmente para quem tem resistência à insulina. Tá? Depois do triptofano, vamos falar só um pouquinho da glicina, que combina-se com substâncias tóxicas, tornando-as inócuas, né? Mantém a utilizar, né? Também é utilizada na síntese de hemoglobina e nos sais biliares. Então eu vou fazer uma desintoxicação desse indivíduo. É óbvio que eu tenho que pensar em associar a glicina a tudo que eu estou fazendo. Continuando, vamos falar sobre a creatina? A creatina é formada a partir da arginina, tá? Metionina e da glicina. Ela é uma reserva de ATP. Tá? Está relacionada à diminuição dos sintomas de depressão, melhora da memória, pode ser relacionada à diminuição de mutações mitocondriais e de retardar o envelhecimento. Olha quanta coisa ela faz. Consumo de 3 a 8 gramas por dia, tá? E a gente usa bastante na prática clínica para atividade física. É comprovado, funciona, e a gente vai ver na aula de suplementos sobre isso. E a glutamina? Ácido glutâmico e asparagina representam mais de 20% de todo o pool de aminoácido livre no nosso organismo. Funcionam como reserva do grupo de NH2, tá? Reserva de nitrogênio, para formar outros aminoácidos. Importante fonte de energia, principalmente para os enterócitos intestinais, para os linfócitos e para os fibroblastos. Por isso que quando a gente fala assim, ah, vou dar glutamina para aumentar a energia do músculo. Bobagem. 90% dessa glutamina vai ser consumida pelos enterócitos lá no intestino. Ela nem vai chegar à corrente sanguínea. Aumento das necessidades na sepse, nas infecções, nas queimaduras graves. Tá? Então, a gente já sabe que em processos infecciosos a gente vai usar mais glutamina. Aqui eu tenho só um esquema mostrando, então, né, a glutamina. E aí, lá na mitocôndria, tá vendo? Aqui a acetil-CoA, como é que ela forma a partir disso aqui energia, né? Sobrevivência, crescimento e proliferação, formando ATP, sobrevivência, crescimento e proliferação, crescimento, e aqui sobrevivência, crescimento e proliferação. Sinalização de algumas bases do nosso DNA, então tudo isso se relaciona então a metabolismo, a construção de músculo, a energia, produção de novas substâncias. Vamos falar agora, então, da histidina. Importante para a síntese da histamina, né, que é vasodilatadora. Associação entre feridas e deficiência de histidina. Maior eficiência na recuperação de feridas crônicas. Tá? Então, quando eu tenho uma ferida ou um corte, eu preciso usar. Fenilalanina, responsável pela síntese dos hormônios tiroxina e adrenalina. Também é importante na formação das catecolaminas, da melanina, da ubiquinona e hormônios tiroidianos. Então, vamos lá. O triptofano se relaciona à serotonina e à melatonina. A fenilalanina se relaciona à melanina. Tá? Então, não confundir. Também vão se relacionar à ubiquinona e a hormônios da tireoide. Vamos falar então agora do HMB? Famosinho, tá aí, todo mundo usando, HMB, beta-hidroxibeta-metilbutirato, produzido a partir da quebra da proteína que contém leucina. Então eu tenho uma proteína, essa proteína é rica em leucina, eu quebro e produzo então HMB. Destino primário é a conversão de HMG-CoA no fígado para colesterol, ok? Suplementação de 3 gramas por dia
pode diminuir os níveis de LDL e colesterol e induzir proliferação de macrófago como função imunomodulador. Já os benefícios do HMB na força e na massa livre de gordura são bem pequenos, enquanto os efeitos de dano muscular não são claros. O consumo dietético da proteína parece ser o suficiente para suprir as necessidades de HMB no organismo. Então, até onde a gente sabe, dentro da ciência, não é necessário você tomar HMB. Você, na verdade, já vai suprir isso consumindo proteínas que são proteínas ricas em leucina. Tá? Vamos passar, então, para a metionina. Catabolismo de metionina está intimamente relacionado com o metabolismo de homocisteína. E a homocisteína é um marcador inflamatório. Tá? Especula-se que a restrição de metionina pode ser útil na regressão de cânceres específicos. E aí já é uma prática que a gente precisa pensar com muito cuidado e muito conhecimento, sendo que para uma área muito específica. A taurina promove alterações funcionais cardíacas se ela estiver deficiente. A reposição de taurina atenua essas alterações patológicas que afetam o coração. A suplementação, a diminuição da apoptose, do estresse oxidativo e a recuperação do metabolismo energético cardíaco. Então, a taurina pode ser um bom suplemento, em alguns casos, para atividade física. Obesos e diabéticos apresentam menores níveis de taurinas no corpo. E aí a gente já sabe, se o indivíduo naturalmente tem um nível menor, a suplementação alimentar em primeiro lugar, e se isso não for possível, você faz a suplementação via suplemento mesmo, né, de cápsula ou pó. Lembrando que você vai encontrar essas fontes de alimentos em sites na internet, ok? Regulação do metabolismo osmótico, do estresse oxidativo e da resposta imune e inflamatória. Se a gente começar a juntar tudo que a gente está falando aqui, dá para a gente perceber e separar, e já dá para criar fórmulas de aminoácidos, tá? Então começa a pensar sobre isso. Vamos fazer então uma relação desses aminoácidos. Eu tenho o glutamato, aminoácidos, glutamina, purinas e pirimidinas, compostos nitrogenados. Tudo isso vai ter NH3. Tá? Esse NH3 pode ir embora para a urina, né, na forma de ureia, ou ele vai entrar no ciclo da ureia. Citrulina, arginosuccinato, arginina, lembra? Ornitina. E aí formando ureia que pode devolver, então, esse NH, tá? E aqui pode também ir para a urina. Então, eu tanto posso transformar essa ureia e desprezar ela na urina, ou pegar esse NH3 e utilizar esse NH3 para síntese de outros aminoácidos não essenciais. Só lembrando aqui esse ciclozinho que a gente viu lá no começo, quando a gente falou de arginina. E aí, como é que eu vou fazer o catabolismo desses aminoácidos nos mamíferos? Que é uma parte importante. Então, aqui eu tenho as proteínas intracelulares, as proteínas da dieta, tá? O grupo amino e o esqueleto de carbono, que seguem vias separadas. Então, o grupo amino vai para o ciclo da ureia, que é aquele que a gente viu, e aí eu vou ter uma relação entre o ciclo da ureia e o ciclo do ácido cítrico, e aqui o carbono, né, vai para o ciclo do ácido cítrico. Aqui eu produzo a ureia, aqui oxaloacetato, glicose sintetizada na gliconeogênese. Lembrando, então, que esse esqueleto pode ir para piruvato, acetil-CoA e intermediários do ciclo de Krebs. Vamos olhar mais de perto isso, para entender. Então, aqui ó, eu tenho leucina, lisina, fenilalanina, triptofano e tirosina. Acetoacetil-CoA, tá? Que vai se transformar em acetil-CoA. Mas veja, isoleucina, leucina, treonina e triptofano também se transformam em acetil-CoA. Piruvato, a partir de alanina, cisteína, glicina, serina, treonina e triptofano. Asparagina e aspartato vão formar o oxaloacetato. Fenilalanina e tirosina, fumarato, isoleucina, metionina, treonina e valina, succinil-CoA. Arginina, glutamina, histidina e prolina, glutamato, alfa-cetoglutarato. Então eu tenho citrato,
cisaconitrato, succinato, alfa-cetoglutarato, fumarato, oxalacético. E aí eu tenho todo o ciclo de Krebs. Tá? Aqui eu tenho os aminoácidos em rosa, que são os aminoácidos glicogênicos, e os azuis, que são os cetogênicos, tá? Que vão fazer cetose. E aqui eu vou poder fazer carbono, pegar essa porção de carbono e fazer glicose. Ok? Bom, quanto que eu preciso de proteína? Se eu for criança, 2,2 gramas por quilograma de massa. Tá? Crianças de 7 até 10 anos, 36 gramas, de uma forma geral. Adultos, 0,8 gramas a 1 grama por quilograma de peso. Gestantes, 30 gramas adicionais durante o processo de gestação. E se eu consumir proteína demais? É perigoso uma dieta muito rica em proteína? Quando você consome muita proteína, você aumenta a acidose metabólica. Aumentando a acidose, eu tenho então nesses alimentos o que a gente chama de PRAL, que é o índice de acidificação, de potencial acidificação do alimento. Alimentos que têm PRAL alto vão promover uma acidose no organismo. Essa acidose, óbvio, né, leva a uma maior oxidação do organismo e ao processo de formação de compostos oxidativos. Isso predispõe o indivíduo a mais inflamação, tá? Então, um pior funcionamento do organismo. Mas não fosse isso, o que acontece também com uma dieta que é muito rica em proteína? Ela geralmente é pobre em fibra, em vitaminas e em fitoquímicos. E aí, a proteína animal ela é rica em gordura saturada, que até certo ponto não faz mal para o organismo. Mas lembre-se que uma célula com muita gordura saturada tem menos mobilidade, ou seja, você faz com que, para que essas proteínas da membrana se movam, haja uma maior dificuldade. Então você tem também uma piora da absorção de nutrientes. A ingestão excessiva de carne vermelha está diretamente relacionada ao câncer de cólon. A recomendação que a gente tem é de consumir no máximo 80 gramas de carne vermelha por semana. Tá? Então isso equivaleria a mais ou menos dois pequenos bifes durante a semana. Uma sobrecarga renal, óbvio, pelo excesso de proteína, e vai aumentar a perda de cálcio. Quanto mais ácido for a sua alimentação, maior a eliminação de cálcio do organismo. E aí isso predispõe, né, uma alimentação mais ácida, predispõe à osteoporose. Então, ficar atento a isso. E o valor nutricional das proteínas? Né, o quanto que elas têm de valor? Vai depender da concentração e disponibilidade de aminoácidos indispensáveis. Tá? Então, uma proteína de origem animal normalmente tem uma boa qualidade nutricional. E a gente não está falando de caloria. Caloria, todas as proteínas vão ter a mesma. Tá? A gente está falando de qualidade dessa proteína. O quanto que essa proteína é capaz de fazer crescer e desenvolver. Então, proteínas animais tendem a ter uma qualidade maior. Por quê? Ela tem todos os aminoácidos indispensáveis. Você pode falar, mas a soja também tem. Tem todos os aminoácidos indispensáveis em quantidade adequada. Não basta ter, você tem que ter de forma equilibrada. Vocês viram que existe competição entre os aminoácidos, tá? Então, proporções similares ao das proteínas dos nossos tecidos, tá? E a proteína vegetal apresenta uma menor quantidade comparada a proteínas animais. Existem várias formas de você medir isso, tá? Em laboratório, ou de forma técnica, ou através de cálculo. Uma das formas é através da avaliação da proteína em ratos. Você dá, então, uma determinada quantidade de proteína para esse rato e você compara com uma proteína padrão e compara com ratos que não receberam proteína nenhuma. Tá? Então, cenas fortes. Se você não gosta de ver rato e se você não gosta de ver rato aberto, fecha os olhos, tá? E só abre de novo quando eu falar assim, pode abrir. Tá? Então vamos lá, em cenas fortes. Aqui nós temos as gaiolas, onde a gente coloca esses ratinhos, e aqui onde eles ficam. Então eles recebem água e recebem comida. A gente pesa essa comida, a gente sabe quanto de proteína tem aqui, e a gente sabe quanto que tem de todos os outros nutrientes. A dieta é igualzinha para os três grupos. Então eu quero testar, por exemplo, a proteína da soja. Eu vou dar só proteína vindo da soja.
a mesma quantidade de carboidrato, de lipídio, de outros compostos, vitaminas, minerais. Só que a quantidade de proteína vai ser 10%. 10% de proteína fino da soja. Eu vou ter um outro grupo, né, um outro ratinho, que vai receber, por exemplo, a proteína do leite, caseína. 10% da dieta dele vai ser de caseína. E vou ter um outro grupo que não recebe proteína. Ele recebe tudo menos proteína. Eu vou então coletar as fezes desse rato e vou ver o quanto ele come. A gente vai pesando e olhando tudo isso. E vou dosar nas fezes o quanto de proteína sai nas fezes. Depois eu vou sacrificar esses bichinhos, eu vou triturar eles, matar, vou secar e vou dosar no organismo deles o quanto de proteína. Então aqui você tem um rato que recebeu a proteína normal, né, testado, e aqui o rato que recebeu uma super proteína. Veja que ele é bem maior do que esse. Tá? E aí a gente compara tudo isso. Então isso é um método, né, que se chama digestibilidade, que é a medida do percentual de proteína ingerida e efetivamente absorvida no trato gastrointestinal. É um experimento que se faz usualmente, né, em doutorado, em mestrado, para se saber a qualidade proteica. Mas lembrando que isso é feito em rato e não pode ser extrapolado para humanos. É só para você ter uma ideia. Se não for bom para o rato, não vai ser bom para humanos. Se for bom para o rato, pode ser que seja bom para humanos. Não é certo. Ok? Bom, então eu vou fazer a medição da qualidade nutricional das proteínas. E uma forma de fazer isso, pode abrir o olho, sem matar o rato, é através do score químico. Lembra que eu falei do aminograma? Então, agora a gente vai entender o que, que é. O score químico de aminoácidos, você vai medir a quantidade dos aminoácidos indispensáveis no alimento, através de processos químicos, e vai comparar esses aminoácidos com uma proteína padrão que foi criada. Essa proteína, então, vai ser feita uma relação entre essas quantidades e você vai, nessa relação, você determina. Se essa relação for menor que 1, significa que esse alimento não é uma boa fonte de aminoácidos indispensáveis. Tá? Então, além disso, né, dos cores de aminoácidos, você tem hoje uma outra relação, que é o DIAAS, né, que é muito mais completo do que simplesmente você fazer um score químico. O índice, baseado no conceito atual de que os aminoácidos devem ser considerados como nutrientes individuais, bem como o estudo da sua biodisponibilidade. Então você vai rastrear a biodisponibilidade de cada aminoácido. Ao invés de você dosar a proteína nas fezes, você vai dosar o aminoácido nas fezes. E aí você vai fazer a digestibilidade desses aminoácidos. Tá? Como é que eu consigo, então, através de uma alimentação vegetariana, crescer e desenvolver? Você pode estar se perguntando, se as proteínas vegetais tendem a não ser completas, como é que os vegetarianos que praticam atividade física são tão grandes? Porque um vegetal tem um determinado tipo de proteína, o outro vegetal tem um outro determinado tipo. E aí você junta vegetais que são complementares. Então, se um é rico em lisina e pobre em metionina, o outro vai ser rico em metionina e pobre em lisina. E assim você complementa. Por isso que a gente sobreviveu. Então, o brasileiro, por exemplo, tem uma mistura famosa, que é a mistura do arroz com feijão, que tem um valor biológico de proteína considerado bom. Então você tem a proteína do feijão que é deficiente em aminoácidos sulfurados, como por exemplo, metionina e cistina, mas ela é rica em lisina. Então feijão, lisina. E o arroz? O arroz é o contrário, ele é pobre em lisina, ele é rico em metionina e cistina. Quando você junta arroz com feijão, você vai ter uma combinação perfeita. Tá? Então, o que, que você tem para cada 2 colheres de arroz, 1 colher de feijão? Essa combinação vai te dar uma proteína completa. O que, que eu estou falando? De um cereal e de uma leguminosa. Normalmente, quando eu junto cereais e leguminosas nessa proporção, você tem uma combinação adequada que vai promover desenvolvimento, que vai promover crescimento do organismo. Tá? Então eu posso misturar, por exemplo, milho com amendoim, posso misturar milho com soja, posso misturar
aveia com grão de bico. E aí você vai ter as combinações possíveis, ok? Vamos então só exemplificar como é que eu faria um score, tá? E aí vamos falar um pouquinho de outras proteínas, né? O que que eu tenho? Alimentos com um PDCAA, né, que é uma qualidade proteica, de 100, vamos incluir proteína do leite, caseína, clara de ovo, carne moída e atum, proteína de soja, tanto PDCAA 94, lentilhas, ervilhas e legumes, menos que 50 para até 70. Quando eu penso em, né, em PDCAA, eu preciso de laboratório, eu preciso dosar esse aminoácido nas fezes, então é bem mais complicado. Na nossa prática, a gente consegue usar mesmo o score, tá? Então eu vou ter o score de uma proteína padrão, né? A gente usa normalmente o da FAO, que é de 2007. Ela vai ter a quantidade de cada aminoácido, tá? Deixa eu aumentar aqui para a gente visualizar melhor. A quantidade, então, desses aminoácidos, olha lá. Fenilalanina, 4,6, histidina, leucina, resina, metionina, treonina, triptofano e valina. E aí eu vou colocar aqui a quantidade de uma outra proteína. Tá? Em um grama de feijão, quanto que tem de fenilalanina mais tirosina? Quanto que tem de histidina? E vou avaliar esse score para ver qual o aminoácido que está em mais baixo. O aminoácido que tiver o menor valor dessa relação, eu chamo de primeiro limitante. Ou seja, o primeiro limitante é o aminoácido que mais falta. E aí eu tenho o segundo, o terceiro, o quarto, vários aminoácidos limitantes, dependendo do alimento ou da preparação que eu estou avaliando, ok? E aí é interessante você fazer essas relações. Vou disponibilizar uma tabela, vou deixar um link aqui embaixo para você poder acessar, que é uma tabela para você fazer um exercício sobre isso, tá bom? Ok, vamos falar então do teor de proteína dos alimentos. Né? Quanto de proteína cada alimento tem? Olha que interessante. Teor de proteína de 100 gramas, tá? De um queijo parmesão, 39. É bastante, né? O problema é a gordura. Da carne bovina, 20. Lembra que eu falei? 100 gramas dava mais ou menos 20, 21 gramas de proteína. Carne de frango, 20 também. Filé de bacalhau, 17. Gema do ovo, 16. Clara, 9. Chocolate, 8, tofu, e aí você vai descendo, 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 até chegar a maçã e a cereja. Claro que as frutas vão ser pobres em proteínas. Elas são ricas em carboidratos e compostos bioativos. A gente não pode pensar que a proteína é o principal nutriente. Ela é um dos nutrientes. Os aminoácidos são os nutrientes, e aí a variação desses aminoácidos é que vai te dar uma modulação de todo o metabolismo do indivíduo. Ok? Mas vamos pensar então na regulação hormonal e da síntese proteica a partir dessas proteínas. O hormônio de crescimento, GH, ele vai aumentar a velocidade da síntese de proteínas celulares através de possíveis mecanismos, como o estímulo transporte de aminoácido, tá? E vai acelerar o processo de transcrição e tradução do DNA e RNA. Lembra a nossa revisão lá no começo da aula? Então, aquilo vai ser incentivado pelo GH. Tá? A testosterona vai aumentar a deposição de proteína nos tecidos, sobretudo tecido muscular. A tiroxina aumenta a velocidade do metabolismo de todas as células. Tá? Lembrando que a tiroxina vai estar lá na tireoide. E que tudo isso são proteínas, ok? Os hormônios são derivados proteicos. A insulina. A sua ausência implica na redução da síntese proteica. Possíveis mecanismos de aumento da síntese proteica. Acelera o transporte de aminoácidos nas células e aumenta a disponibilidade desses aminoácidos. O cortisol, que é um hormônio inflamatório, aumenta o catabolismo. Possíveis mecanismos, ele vai aumentar a velocidade de degradação de proteínas extra-hepáticas, tá? Fora do fígado. Então a gente viu que a gente precisa se alimentar, ingerir, digerir, metabolizar, escolher e adequar essas proteínas. E que o excesso faz mal. E a deficiência de proteína? O que ela causa? Se eu parar de consumir proteína, o que isso pode causar no meu organismo? Se eu parar de consumir proteína, eu vou adoecer. Então, eu vou ter as doenças causadas pela proteína. Desnutrição, e aí o excesso de atividade física pode levar a uma queima absurda de proteínas, e o vegetariano, o indivíduo que é vegetariano, mas não leva em consideração a filosofia do vegetarianismo.
Tá? Não basta você deixar de comer carne. Você precisa entender a filosofia de deixar de comer carne. E aí pensar em nenhuma proteína animal, você precisa realmente mudar o seu estilo de vida. Okay? O excesso de atividade física pode, inclusive, quebrar a massa magra. Tá? E a falta de proteína leva à desnutrição, que é a desnutrição proteica. Okay? Essa desnutrição proteica ela é muito comum em crianças, tá? E a gente tem, às vezes, a desnutrição proteica junto com a falta de energia, que vão estar relacionado a aspectos de situações de patologias que vêm de uma condição social ou de uma doença. Tá? Frequentemente acontece em crianças, em adultos acamados ou em indivíduos com transtornos alimentares. Tem consequências ao longo da vida, né? Então você pode comprometer osso, pode comprometer desenvolvimento, mas se bem se tratado, né, a tempo, você tem um desenvolvimento relativamente normal. Quando você pensa em consumir proteína ou na falta de consumo de proteína, a gente tem que pensar no mundo moderno. E aí, nessa questão do crescimento dos animais. Então, há muito tempo atrás, para que se a gente consumir proteína aumenta a nossa massa, imagina então que foi pensado o seguinte: se a proteína vegetal faz com que eu cresça mais devagar e a proteína animal faz com que eu cresça mais rápido, se eu der a proteína animal para um herbívoro, ou seja, para um bovino, o que, que aconteceria com ele? E assim foi feito. Começou a se dar carcaças de animais misturados na ração para os bois. Só que junto com essas carcaças também tinham pedaços de cérebro e outras partes do organismo. E existem proteínas que causam doenças. Tá? Então a proteína ela também pode adoecer. Dentro do neurônio, essa proteína pode fazer uma modificação, né, da conformação, e aí você tem o que a gente chama de prion ou prion. Né? Quando se alimentou a vaca com proteína animal, a gente desenvolveu o que a gente chama da doença da vaca louca. E essa doença é causada, né, principalmente por esse prion. A palavra prion vem do inglês prion, né, que significa proteináceos infectious on portica, partícula infecciosa puramente proteica, que foi criada pelo neurologista americano Stanley Brusner, da Universidade da Califórnia, em São Francisco. Da mesma forma, a gente sempre aconselha que não se dê proteína para herbívoros, que a gente também não consuma animais silvestres, porque esses animais podem apresentar parasitas e podem apresentar situações conformacionais que podem causar danos e até doenças graves ao nosso organismo. Tá? Então, o que acontece com essas características das proteínas que podem adoecer? O que mais a gente pode falar sobre isso? Né? Elas formam mutações conformacionais, então muda o DNA. Elas estão relacionadas à hereditariedade, então alteram ou são hereditárias. Podem ser causadas por contaminação cirúrgica, ingestão de carne infectada, mutação eventual, né, hormônios. E o diagnóstico é feito através da medicina. Tá? A gente não faz diagnóstico disso. Então é muito mais comum do que a gente imagina e pode estar se relacionando. Quais são as doenças que se relacionam a essa mutação, a contaminação das proteínas? É importante a gente pensar na qualidade proteica e principalmente nos alimentos que a gente anda consumindo. E aí a industrialização e todo o processo que envolve isso. Né? A gente tem aqui doença do Prion, né? Doença de Alzheimer, Parkinson, demência, doença de Pick, paralisia progressiva, esclerose lateral amiotrófica, doença de Huntington, afáxias espinocerebelares. Então, algumas dessas doenças são bastante conhecidas, né? E elas se relacionam à proteína. Você pode pensar, mas por que a gente está falando isso numa aula de nutrição e atividade física? Exatamente pelo excesso de consumo de proteínas que os indivíduos que praticam atividade física têm. Quanto maior você se coloca no consumo, maior o risco de você ter o excesso. Quanto maior esse excesso, maior o risco de você ter alguma mutação, principalmente pela acidose ou pelo processo metabólico que essas proteínas causam no organismo. Tá? Tudo isso é novo, a gente não sabe muito bem por onde isso começa e por onde isso termina, então é sempre bom a gente ficar atento. Tá? Mas, voltando às proteínas, a gente tem também uma coisa muito comum, né? Que é a alergia à proteína. Então, quando você consome alguma coisa que tem uma proteína que o seu corpo reage, você
chamei isso de alergia. E uma das proteínas mais famosas que causam esse processo alérgico e uma doença é a doença celíaca. Então, é a doença caracterizada pela intolerância permanente ao glúten, uma proteína encontrada no trigo, na aveia, no centeio e na cevada. Fração tóxica do glúten, que é a gliadina. A aveia, ela não tem glúten, mas ela é contaminada porque o silo onde ela se encontra normalmente tem farinha. Tá? Tem os grãos de trigo. Então a aveia acaba se contaminando. O glúten ataca as vilosidades em um celíaco, que fica então com as paredes do intestino praticamente lisas. Por isso a pessoa tende a ter desnutrição, anemia e baixa estatura. Uma outra condição é que quando o indivíduo tem uma disbiose e esse intestino está friável, ele pode ter o que a gente chama de uma intolerância não celíaca, que é temporária, que é diferente da doença celíaca, mas que também apresenta algumas interações relacionadas, como por exemplo manchas na pele, dermatites atópicas, distensão abdominal, então está relacionado à proteína do trigo e a uma questão intestinal, e não a uma doença. Isso é transitório, a gente consegue resolver. A doença celíaca, ela tende a perdurar pela vida toda em graus maiores ou menores, dependendo do indivíduo. E aí, em falando de doença celíaca, de proteína, a gente tem que falar, né, do grande composto proteico que virou a febre nas academias e do consumo de praticamente todo mundo. Todo mundo que já fez atividade física, conhece alguém ou já passou por alguém que mandou tomar ou que toma o whey protein. O que que o whey protein é? Ele é um composto extraído do leite, da porção aquosa do leite, quando você faz o queijo, o soro do queijo, né, ele é extraído, isso era jogado fora, e a indústria tinha que fazer alguma coisa com isso, começou a secar isso, e aí mesmo assim ocupava muito espaço, e começou a vender isso com uma alegação de que era muito bom. E ele é razoavelmente bom. Mas o whey protein nada mais é do que a ricota. Isso, aquela ricota que você compra no supermercado, que custa R$3, aquilo é whey. Então o que você faz? Você paga R$380 num pó para transformar ele em líquido de novo. Né? Então você tinha um líquido, que era o soro do leite, você desidrata esse soro, transforma ele em pó, vende a R$380 para o indivíduo botar água de novo, ok? Sendo que ele poderia comprar a ricota e usar da mesma forma. Então ele vai ser rico em leucina e pode favorecer o anabolismo muscular, ok? São constituintes do whey: beta-lactoglobulina, alfa-lactoglobulina, albumina do soro bovino, imunoglobulinas e glicomacropeptídeos. Tá? Os estudos demonstram, né, que as proteínas do soro são absorvidas mais rapidamente que outras, como a caseína. Então ele é absorvido mais rápido, mas ele é metabolizado mais lento. A caseína é absorvida mais lenta, mas ela é metabolizada mais rápido. O que significa isso? A gente está falando de digestibilidade, biodisponibilidade, bioacessibilidade. Então, uma coisa é você fazer a digestão, absorver e ficar parado e não disponível. Outra coisa é você demorar para fazer a digestão, absorver e estar imediatamente disponível. Só que o que acontece? Você vai usar isso como estratégia, dependendo do que você quer. Então, se você precisa que você tenha um turnover de aminoácidos circulando, o que que normalmente eu indico e que as pessoas não entendem? Eu indico o whey antes da atividade física e queijo depois da atividade física. Como assim, Renato? O whey, né, vai ter algumas características e o queijo vai ter outras características. Então, o whey ele vai ser absorvido rápido, mas vai demorar a ser liberado. O queijo vai ser absorvido mais lento e vai ser liberado mais rápido. Com isso, eu consigo manter esse nível de aminoácidos numa quantidade adequada ao longo de 2 horas após a atividade física. Okay? Então, os estudos demonstram isso. Mas qual é uma característica importante do whey? É que o whey aumenta a insulina. Então, alguns desses aminoácidos que estão presentes no whey, eles são insulinêmicos. A presença desses aminoácidos estimula o pâncreas a liberar a insulina. Isso faz com que não só entre o aminoácido, mas como entre também o carboidrato no músculo de forma mais rápida. E aí você vai entender o sucesso do whey. Veja bem, eu falei para você que cada grama de carboidrato
aumenta 4 ml, 3 ml de água dentro da célula muscular. E que cada grama de proteína aumenta 4 ml de água na célula muscular. Então eu tenho 1 grama de carboidrato, 1 grama de proteína, 3 ml de água, mais 4 ml de água. Toda vez que você consome whey, você vai ter uma hidratação muito maior do que se você consumir uma outra proteína. Isso faz com que o seu músculo tenha, aparentemente, uma hipertrofia muito grande. E aí você tem uma falsa sensação de que você está crescendo muito rápido. Na verdade, você está só mais hidratado, você está mais inchado, ok? Além disso, por ele aumentar a liberação de insulina, ele pode levar à resistência à insulina. Então, a longo prazo, a gente tem que pensar nisso. Se esse indivíduo tem um histórico de diabetes na família ou um histórico de hipoglicemia, não é aconselhável que ele use o whey por muito tempo. O que a gente tem também? Altas concentrações de cisteína reduzem o estresse oxidativo que é induzido por atividades intensas. Então, isso é bom. A leucina participa no processo de iniciação da ativação da síntese proteica. Então, vai melhorar a síntese proteica. Eu posso pensar também em outras coisas. Então, esse é um estudo novo, saiu esse ano. A gente pode ver aqui a data. Só aumentar aqui. Ó. É da Canadian Science. E aí a gente tem aqui, ó, Nutrição e Metabolismo, né? Fisiologia, Nutrição e Metabolismo, volume 46, número 1, janeiro de 2021. Então, é super recente. E o que, que ele coloca? Suplementação de whey e potencial efeitos adversos, né, na saúde. Uma revisão sistemática. O que, que a gente percebe desse artigo? Né? O que, que ele coloca para a gente? Essa análise revelou que o uso crônico, sem orientação profissional de suplementação de proteína de soro de leite, pode causar alguns efeitos adversos, principalmente nas funções renal e hepática. A presença de acne, modificação da microbiota e, portanto, o consumo excessivo por um longo período de suplementação proteica pode ter alguns efeitos adversos no organismo que são agravados quando associado ao estilo de vida sedentário. Quando eu penso, então, no uso do whey, eu vou ter alteração da glicose, alteração da pele, alteração dos rins e alteração da microbiota. O equilíbrio na nutrição é fundamental. E você ter um nutricionista é primordial para você ter saúde. Não adianta você consumir whey, ficar grande, inchado, parecer que está forte, se no final das contas sua pele está horrível, lá na frente você pode ter um problema renal, você vai ter alteração da glicose e você está mudando a sua microbiota toda ao ponto de no futuro você poder até desenvolver uma doença crônica por conta disso. Então, procure um nutricionista, se você não é um nutricionista, se você não é um aluno de nutrição, procure um nutricionista que entenda o que está fazendo, tá? Para que você tenha, então, uma boa saúde e use o produto sabendo para que você está usando. Então, a gente tem alguns trabalhos mostrando, né, a microbiota, o metabolismo intestinal, e aí um dos suplementos que a gente tem é a carnitina. A carnitina, ela altera a microbiota e ela faz com que haja a produção de bactérias ruins aumenta e essas bactérias, então, produzem o que a gente chama de TEMAL, transamino oxidase. A carnitina, que é um suplemento também muito utilizado, exatamente como o whey, faz com que, com o tempo, esse aumento da transamino oxidase faça com que haja uma inflamação da parede do seu coração, do miocárdio, podendo levar esse indivíduo a sérios danos cardiovasculares. Então, a gente não recomenda carnitina. E é muito comum jovens que usam carnitina por um período grande, uma quantidade excessiva, terem problemas cardiovasculares e virem, inclusive, a óbito com o tempo. Tá? Por que a gente está falando tudo isso? Porque tudo isso está interligado a um lugar. Será que você adivinha? Então eu vou te dar uma dica. Isso tudo gera lucro, gera dinheiro. E a gente tem que pensar em quem produz isso. Quem produz são as empresas. Hoje, nós temos 10 empresas que controlam toda a produção de alimentos industrializados no mundo, que são essas empresas aqui. Tá? Essas empresas
controlam toda a produção de quase tudo que você consome, que é industrializado. E aí você pode pensar o seguinte: mas eu tenho escolha. Na verdade, a gente não tem escolha. A partir do momento que as empresas controlam o que a gente pode comer, se você quiser comer algo que as empresas não querem que você coma, você não vai conseguir achar com tanta facilidade. Então, quando você passa os olhos, né, sobre as empresas e sobre o que elas produzem, tá? A gente só vai passar os olhos, você pode pensar assim: poxa, mas eu posso escolher não consumir isso, né? Eu posso não querer consumir isso. Existem algumas orientações que dizem para eu não consumir. Existem alguns nutricionistas que dizem para eu não consumir isso também. E claro, existem o marketing falando com que eu preciso consumir isso para ser feliz. Mas mais do que o marketing, a gente tem que entender a origem desse processo da indústria. Não é que a indústria seja má. A indústria tem um objetivo: produzir. E todo o processo de produção tem como principal objetivo lucro. E é isso que ela está procurando. Vivemos num mundo capitalista. Cabe a nós o discernimento e o entendimento. E por isso a educação nutricional é importante. Por isso nutrição deveria ser ensinado nas escolas. E aí você vai entender aonde que está a questão de tudo isso. Existem todas umas orientações que nos dizem o que devemos e não devemos fazer. Grande parte dessas orientações são feitas pelas agências, né, nacionais e governamentais. Ok? Vamos olhar essas agências? Então, eu tenho, por exemplo, a Sociedade Americana de Câncer, e ela é financiada por essas empresas. Eu posso pensar também nessa associação e todas essas empresas aqui, ó, alimentares, também financiam a Associação de Câncer. Tá? Então, veja, eu tenho aqui vários produtos que são sabidamente relacionados a câncer. Aqui eu tenho, né, Associação de Saúde. Né? Tenho aqui também, ó, o Comitê de Dieta dos Estados Unidos, que é associado a essas empresas. Ele é financiado por essas empresas. Veja bem, são financiados. Eu tenho aqui de saúde, ó, também financiado por todas essas empresas. E aqui a Associação de Diabetes, que é financiado por essas empresas. Se você acha que no Brasil é diferente, se enganou. As nossas associações de nutrição também são financiadas pelas empresas anteriores, né, desse slide anterior. Que empresas são essas? Essas empresas aqui, ó, tá? Elas financiam a nossa associação brasileira, né, as associações de nutrição no Brasil. Tá? Mas então, como é que fica isso? A gente tem aqui o crescente lobby, tá, relacionado a produtos e a farmácias. Tá? Olha o quanto que é feito de investimento para que isso consiga ser aprovado. É preciso estudar, é preciso entender e é preciso ter bom senso. Mas tudo isso é muito complicado para o senso comum. Então você precisa de um nutricionista para te orientar, sim. Hoje é o profissional isento que vai olhar para tudo isso e tomar decisões do que é saudável, do que não é saudável, independente de algumas associações e recomendações. Tá? Então a gente precisa ter discernimento. Vamos pensar então na aprovação desses produtos? A gente tem aqui, ó, a ANASE encontra irregularidades em suplementos de proteínas para atleta. Isso em 2014. Se você olhar, hoje a Anvisa tem várias publicações mostrando irregularidades desses suplementos. E aqui a gente tem também o Imetro, mostrando que testa suplementos alimentares. Tá? E aí a gente tem algumas irregularidades. Tem pessoas na internet também que fazem, né, uma avaliação disso, mas já com o intuito de marketing, autopromoção. Então, a gente também tem que estar atento a essas pessoas. De uma forma geral, o que a gente tem é que em torno de 70% dos produtos de suplementos para atletas estão alterados de alguma forma. E isso se repete ao longo do tempo. Nós, aqui da universidade, fizemos uma avaliação de 180 produtos, e aí eu separei
um pouco desses produtos, né? Então a gente fez isso com a doutora Lorena Simri, que é nutricionista e é uma excelente profissional, e a gente avaliou esses produtos. Então a gente avaliou dentro desses produtos calorias, carboidrato, o score químico que a gente olhou lá fora, a gente viu a adequação da Anvisa e um monte de outras relações. O que a gente percebeu nesses produtos? Então aqui são essas, né, avaliação de proteína, avaliação da Anvisa, tá, classificação, e aí aqui a gente tem os totais de itens reprovados. Tá? Então quando a gente abaixa isso aqui, a gente vê que grande parte desses itens tem reprovação. Então de 112, 79 são reprovados, só pela Anvisa, tá? Do que eles deveriam conter na Anvisa. E aí você vai fazer a análise de nutrientes, né? Entender como é que está a relação do que ele coloca e do que ele tem. Né? Você vai ver aqui o aminograma, verificar se existe deficiência, se está em conformidade. Né? Então aqui eu tenho, por exemplo, em vermelho, aminoácidos que estão inadequados, mas são de produtos à base de proteína de alto valor biológico, que não deveria estar inadequado. Então a gente também tem uma relação importante desses produtos, tá? E aí a gente vai olhando aqui, ó, a quantidade de vermelhinhos que tem, o quanto que esses produtos estão inadequados, ou seja, existe ali alguma alteração dessa proteína animal para que esse produto não tenha um score adequado. E aí só de a gente avaliar isso através do aminograma, a gente percebe então uma disparidade desses valores bastante acentuada. O que a gente percebe? Em torno de 99,5% dos produtos tem alguma alteração, tá? De conformidade. Então se você olhar, tem sempre alguma coisa que não está bom. Né? Além disso, né, se você observar esses produtos, olhar a quantidade, né, ver a quantidade de aminoácidos, olhar tudo isso, né, você vai percebendo então essas alterações, um score de 0,6, de 0,4, inconformidade em relação à caloria colocada e caloria apresentada, ou seja, tem mais caloria do que está sendo informado, e aí você tem aqui as conformidades ou inconformidades em relação à Anvisa, né, adequação de marketing, frase obrigatória, imagem enganosa, então você tem aqui todas as adequações, tá? Ou inadequações relacionados ao que é a Anvisa. Só que a própria Anvisa aprovou esses produtos, então a gente não sabe por que, que isso está sendo feito dessa forma. E aqui os ingredientes, né, como que está, então, de sacarose, de fibras, de minerais, outras proteínas que estão ali, tá? Tudo isso foi analisado dentro do que foi relatado por esses produtos, e aí a gente tem algumas inconformidades, mas principalmente a gente tem a presença, por exemplo, de proteínas, né, de aminoácidos por porção, somatório de aminoácidos, e a presença, então, de outras substâncias, outras fontes. Então, coisas que poderiam estar ou não deveriam estar, presença de sucralose, presença, né, de outros alimentos também. E aí a gente vê aqui, por exemplo, gomas, né, fibras, a presença de fibras nesses produtos. E, por exemplo, maltodextrina. 16% desses produtos têm maltodextrina. Além disso, caseína e colágeno. Então, 14% desses produtos têm colágeno. E isso explica por que, que existe uma alteração desses produtos. Por que, que a quantidade de aminoácido, o score de aminoácidos, não bate? Por que, que essa proteína, que deveria ser de alto valor biológico, passa a ser, então, uma proteína com um monte de alterações? Tá? E aí a gente continua tendo essas alterações de carboidratos, a presença de carboidratos, o que tem constado e o que realmente tem de calorias, né, acaba não batendo. E aí a gente vai fazendo todas essas análises, tudo que está em vermelho, existe algum problema que a gente não conseguiu perceber de onde veio, e quando a gente compara isso na composição desse produto, a gente acaba chegando. Então, com relação à quantidade de proteína e aminoácido, se eu tenho mais aminoácido que eu tenho declarado de proteína, isso é impossível. Tá? Então tudo isso foi analisado e em breve isso vai ser publicado e a gente espera continuar vivo depois dessa publicação. Tá? Então isso é para vocês entenderem. E aí a gente precisa escolher bem a suplementação desse indivíduo, pensando na atividade física que esse indivíduo vai fazer.
E dentro dessa atividade física, pensar nesse metabolismo. Então, quando eu faço atividade física, quando eu uso proteína, eu vou ter mudanças dependentes da quantidade de atividade física. A necessidade de energia, né? Se eu vou ter necessidade de respostas prolongadas, de uma proteína que precisa ser usada ao longo de um tempo. Né? Então, carga faz crescer, mas a exaustão não faz você crescer, faz você perder proteína. Degradação de 24 horas, mas síntese de até 48. Então, eu preciso fornecer nutriente. Quer crescer? Vai descansar. Vai fazer atividade física, vai se alimentar e vai descansar para dar tempo de recuperar essa massa. Paradigma da síntese e degradação. Se eu estou sempre degradando e eu estou sempre sintetizando, por que que eu cresço? Porque se eu tenho repouso, o meu crescimento é maior do que a minha degradação. Tá? E aí esse crescimento ele ocorre durante o período de recuperação. Se eu não respeito esse período de recuperação, eu tenho menor crescimento. Interação e impacto da dieta é importantíssimo. A gente viu que até os aminoácidos têm impacto sobre isso. E existe pouca evidência que sustenta o uso de suplemento proteico. Na verdade, existem mais marketing sobre a suplementação proteica do que resultado. Não adianta você suplementar a proteína e não ter uma alimentação adequada. Não adianta você suplementar a proteína e não consumir fibra, não consumir frutas, não consumir vegetais. Tá? E relacionar ao que você está consumindo ao exercício que você está praticando. Que tipo de exercício você quer e qual tipo de alimentação você vai fazer. Então, esse gráfico mostra para a gente a síntese e a degradação proteica. Tá? Então, aqui eu tenho o exercício, a prática do exercício, tá? E eu tenho a quebra, né, da proteína. Então, quanto mais exercício eu faço, né, eu vou ter uma quebra dessa proteína. Mas eu também tenho uma recuperação dessa proteína. Então, ao final, eu vou ter mais síntese do que degradação. Então, a síntese e degradação de proteína muscular durante e após exercício de força, o equilíbrio proteico positivo é necessário para ocorrer a hipertrofia. Portanto, o tempo de recuperação entre as sessões de treinamento, bem como a ingestão de energia e macronutrientes durante o período e após o período, é que vão dar esse equilíbrio e a melhora da massa. Tá? Então, eu vou ter aí um crescimento maior do que uma degradação. Ok? Então, qual é a importância da alimentação na atividade física? O exercício aumenta a degradação da proteína. Né? Então, se eu não tiver uma boa alimentação, o músculo não cresce. Quando comer? Uma hora, duas horas, três horas depois, eu vou consumir antes e depois. Meia hora antes e até duas horas depois. Ok? O que comer? Proteína e carboidrato antes, proteína e carboidrato depois. Proteína de metabolismo lento antes, proteína de metabolismo rápido depois. Esvaziamento lento, né? Então eu vou precisar do soro, da caseína, menor pico por mais tempo. Mais rápido é melhor? Nem sempre, depende do seu objetivo. Tá? Então a gente viu que absorver mais rápido não quer dizer que metaboliza mais rápido. E o catabolismo? Vai depender do quanto você gasta, do quanto você ingere. Se eu quero fazer massa, eu tenho que aumentar a ingestão. Se eu quero perder peso, eu tenho que diminuir a ingestão de calorias. Não durante a atividade física, mas depois, no espaçamento de 6 a 12 horas após isso, ok? Então, pensar que, né, que hipertrofia fornece mais proteína, você precisa de mais proteína para fazer hipertrofia. Pode tomar leite? Pode tomar leite. Inclusive como hidratante, né? A gente tem trabalhos mostrando isso. Integral ou desnatado? Integral, tá? Alguns lipídios do leite são importantes para o crescimento e desenvolvimento. Hidratar e alimentar, tá? E fortalecer. Então você pensa assim, que você tem que consumir água, consumir carboidrato, consumir proteína para poder ganhar massa, ok? Nesse sentido, mais um esqueminha para a gente brincar. Tá? Exercício de força. Eu vou estar produzindo, então, a ingestão de proteína. Vai aumentar a captação de glicose, porque eu vou liberar insulina, IGF-1, testosterona, GH, citocinas e cortisol. E aí eu vou fazer toda a modulação, né, genômica para aumentar a proteína muscular. E aí sim fazer uma hipertrofia. Como é que eu vou, então, pensar em exercício de força e exercício de resistência?
No exercício de resistência, eu vou ter um efeito agudo pós-exercício para indivíduos que já são treinados. Então, mais intensidade, por mais tempo, menos crescimento. Exercício leve, exercício moderado, exercício intenso, e aí eu vou ter miofibrilas, força às vezes mitocôndria e endurance. Quanto mais tempo eu exercitar, menor vai ser a minha hipertrofia. Então, treinar enfraquece? Dependendo do quanto você treina, sim. E a necessidade de proteína? Vai ser relacionada à intensidade, à duração, ao equilíbrio energético, à quantidade de carboidrato, tempo de treinamento e se você é homem ou mulher. Já nesse processo, então, um exercício de curta duração, eu vou usar o uso de 3% de energia que vai ser do aminoácido. E aí eu tenho que pensar nessa energia. Uso de glutamato, maior uso de alanina. O glutamato vai fazer uma transaminação mais o piruvato, tá? E aí eu vou ter AMP e vou transformar esse AMP em IMP. Então eu vou gastar energia, até mesmo nesse processo. E na longa duração, eu vou usar menos alanina, o glutamato é estável, né? Menos glutamina, e aí eu vou usar alanina e vou produzir mais ureia. Vou ter cortisol e glutamina, vou ter então no fígado uma neoglicogênese, vou ter mais lactato, vou diminuir pH, e aí eu vou precisar no sangue de glutamina no músculo, tá? No sangue, e vai levar então a glutamina para o músculo, né? E também no sangue, vai ter essa circulação o tempo todo. Vou ter mais amônia, vou usar mais glutamina e vou aumentar a sobrecarga renal. Então sempre que eu pensar em exercício de longa duração, eu tenho que pensar em hidratação, tá? Isso é lei, para que eu não tenha um impacto tão grande sobre os órgãos, né, sobre os rins, principalmente. E aí, nesse esquema, a gente vê exatamente o que foi falado. Então, eu vou ter uso da glicose, tá? O uso de aminoácidos, e aí vou produzir, então, glutamina, vou usar glutamina e vou ter o transporte disso tudo, ok? Dentro desse processo, a gente volta aqui para o esquema novamente, né? E aí, a gente usando todo esse esquema, sistema imune, intestino e rins, tudo associado para a gente poder ter um bom funcionamento do organismo. O que a gente percebe é que proteína é algo extremamente complexo. E entender metabolismo de proteína é algo que demora. Você vai assistir essa aula, mas você vai precisar de rever ela pelo menos mais uma vez. E aí, para te dar um reforço, a gente colocou um suplemento, ok? Que suplemento é esse? Mais um pouquinho de conteúdo para você entender até onde o nutricionista pode chegar. Então, nós vamos falar um pouquinho de fitoterapia e como essa fitoterapia pode ajudar, por exemplo, no crescimento e no desenvolvimento de indivíduos que fazem atividade física, ok? Então, eu escolhi 3 fitoterápicos para a gente falar e depois fiz uma lista de mais alguns para você pesquisar, tá? E aí você vai encontrar bastante informação na internet. Já coloquei o que está certo e o que está errado. Caso você encontre uma informação equivocada, é só você olhar a minha dica para saber se aquilo é verdade ou mentira, tá bom? Então, vamos começar com a Euricoma longiflora, que é o Long Jack ou o ginseng da Malásia. 200 miligramas, 2 vezes ao dia, mostra um aumento dos níveis de testosterona, da força muscular e a diminuição dos níveis de cortisol. Seu possível efeito se relaciona a uma maior liberação de testosterona livre, que é bastante interessante da gente fazer, e aumento da conversão de precursores de testosterona, ativação da CYP17 e da androstenoanediona. Então, o Long Jack parece ter uma comprovação sobre o efeito de ganho de massa, né, e sobre atividade física, desde que você faça atividade física. Tem um que é muito famoso, que é o Tribulus terrestris, que é usado para tratamento de disfunção erétil, baixa libido e infertilidade. Nesse caso, ele realmente funciona, mas os estudos atuais mostram que a planta não aumenta a produção de testosterona. Então, não tem sentido você usar para crescimento e massa muscular. Tá? O terceiro fito seria a Mucuna pruris. É essa plantinha bonitinha que é um grão, que é não, leguminosa. Parece um feijão preto. Conhecida como feijão da Flórida ou feijão maluco. Alta concentração de
DOPA. Lembra da DOPA? Lá atrás, né? Lá no começo de proteína, que eu falei assim, olha, eu vou te falar da DOPA. Tá aqui, ó. Antioxidante, melhora a fertilidade, melhora nos níveis de testosterona e a motilidade e a contagem de espermatozoides. 5 gramas de semente em pó, junto com o leite, diminui o FSH e a prolactina, aumento de testosterona, do LH, da dopamina e da adrenalina. Então, veja que eu te dei 3 fitoterápicos, sendo que um é bem famoso, mas tudo que é alegado sobre ele, na verdade, está só no imaginário das pessoas que estão vendendo esse produto. Tá? É claro que tem muito mais coisa para você estudar. Então eu vou fazer uma listinha de coisas para você se interessar. E aí você, no futuro, quando você fizer uma especialização em fitoterapia, tiver formado, e depois da especialização puder prescrever um fitoterápico, você poder usar para os seus pacientes, ok? Se você é leigo, não use esses fitoterápicos sem a indicação de um nutricionista. Veja que o tempo todo nós falamos que existem um monte de interações, ok? Então, você pode levar isso até o seu nutricionista e ele vai decidir com você se o custo-benefício é importante. Ele vai te pedir uma dosagem hormonal, vai saber como é que está a sua testosterona e vai verificar a real necessidade disso, ok? Todas essas substâncias têm efeitos colaterais e podem ter efeito rebote no organismo, principalmente se você não precisar delas, ok? Então fique atento a isso, não use nenhum tipo de medicamento sem consultar o seu médico ou, no caso dos fitoterápicos, consultar o seu nutricionista para o ganho de força. Você pode também pesquisar na internet sobre a ashwagandha, que é essa plantinha aqui, bonitinha, sobre a maca peruana, o pinheiro do chão, sobre o Ceanotes vagas, que é esse daqui, a raiz maral e sobre o espinafre. Isso mesmo, espinafre. Esses produtos têm alegação sobre atividade física. A mãozinha já te indica se eles são bons ou se eles são ruins. Tá? Então fique atento à mãozinha, por exemplo, na maca peruana, e fique atento à mãozinha, por exemplo, no espinafre. Às vezes, a gente está com a solução bem no prato, na frente da gente, e a gente fica procurando coisas mirabolantes. Tá? Um bom espinafre já ajuda bastante coisa. E aí procura para você saber por que, que o espinafre do Popeye realmente faz efeito. É bem engraçado essa história. Se você parar para pensar que um desenho animado estava certo. Incrível isso, né? E muito legal. Além disso, você pode também procurar saber sobre o feno grego, que é essa plantinha aqui, a geocopiva, tá? E aí a mãozinha está para baixo, porque os únicos estudos que tem são em ratos, e a gente sabe que se está em rato, não é indicado para ser humano, então não é para você tomar. O gengibre, ok? E aí a mãozinha positiva, sendo que o gengibre mais canela tem um efeito muito interessante, que eu quero que você procure para saber qual é esse efeito. Não vou te dar tudo de mão beijada, você também tem que correr atrás, ok? O calimusli golden eye grama também é alegado, mas os únicos estudos que tem são em ratos. A urtiga, lembra da urtiga? É aquela folhinha que faz coçar? Então, ela está relacionada à diminuição da aromatase, que faz com que você tenha, por exemplo, aumento da aromatase, faz com que você tenha ginecomastia. Tá? E ela é usada, um dos princípios dela está se relacionando à finasterida, que é para queda de cabelo. Tá? Então é bastante interessante da gente estudar. E veja como, né, a fitoterapia se relaciona à alopatia drasticamente. Grande parte dos medicamentos vem do descobrimento de plantas. Tá? E a Angelica sinensis, que é o ginseng feminino, que também não está comprovado, porque todos os estudos foram feitos em laboratórios e não foram feitos em humanos. Ok? Bom, esse foi o seu suplemento, tá? Presente do Renato para você incentivar você a ler, a estudar, a procurar mais coisas nesse mundo tão vasto da proteína, da síntese proteica, do crescimento e da massa muscular, né? E da atividade física, óbvio, né? É para isso que essa disciplina está aqui. A gente precisa, então, fazer um panorama. Qual a importância da proteína? Eu queria que você respondesse. Proteína é importante? Qual a importância da proteína no nosso organismo? Mas mais importante do que a proteína, qual a importância de um nutricionista entender sobre proteína?
E pensa num leigo tentando transformar tudo isso numa dieta. Que confusão, hein, meu filho? Será que um leigo está apto realmente a fazer uma dieta? E leigo, nós chamamos todos os outros profissionais que não são nutricionistas. Médicos, educadores físicos, fisioterapeutas, enfermeiros, psicólogos e algumas pessoas que não têm profissão, como as blogueiras e os coaches. Será que esse grupo de pessoas realmente entende tudo isso que a gente está explicando, mas sabe traduzir isso em alimento? Além de saber as rotas metabólicas, de saber todos os compostos bioativos, de entender as enzimas, as proteínas, os hormônios, os cofatores, sabe quais os alimentos potencializam ou diminuem o crescimento muscular e qual a combinação certa para fazer isso? A resposta é simples. Claro que não. Somente um nutricionista especialista em atividade física, com uma boa formação, com uma prática clínica bastante consistente, vai poder te ajudar realmente. E vai fazer com que você não gaste rios de dinheiro. A gente já viu que suplementar só em casos específicos e que na maioria das vezes uma simples dieta é o suficiente para você fazer um crescimento muito interessante e saudável. A gente não pode terminar sem uma frase de efeito moral. Então, na natureza, as dificuldades produzem compostos bioativos, ok? Todas as vezes que a planta sofre, que a planta tem muito sol ou falta água, ela produz compostos bioativos. Assim como na natureza, pessoas que tentam o tempo todo facilitar as coisas, né, se entupindo de suplemento, se entupindo de anabolizante, tentando fazer o organismo crescer mais do que ele devia, no tempo que não devia. Então, né, você tem aí pessoas que usam artifícios, podem ser até atraentes por fora, mas definitivamente são mais pobres por dentro. Quando você quer crescer rapidamente com uma planta hidropônica, você vai ser pobre de compostos bioativos e por dentro você também vai ser pobre. Prefiro as pessoas bonitas por dentro, não só as que são bonitas por fora, mas bonitas por dentro também. Desse jeito, você vai ver que da mesma forma que os compostos bioativos melhoram a vida das pessoas, as pessoas que são bonitas por dentro nos fazem cada vez mais felizes. Meu nome é Renato, eu sou professor, minha formação está aqui para você, são alguns anos de nutrição, se você quiser entrar em contato comigo, está aqui o meu contato. Você também me acha nas redes sociais, Renato M. Nunes JF. E aí, se você quiser falar comigo ou quiser ser meu amigo, é só entrar no meu WhatsApp, no meu Instagram, no meu Facebook, no meu Twitter e a gente continua esse papo em outra hora. Um abraço, até a próxima. Nutrição em atividade física, aula 3, proteínas, professor Renato Nunes, nutrição, ciência e equilíbrio.